Muito bem, nosso boa tarde. Terça-feira, 28 do mês de abril de 2020, estamos chegando aqui mais uma vez no Arena News com um novo cenário, hoje um novo conceito do Arena News, 9 anos no ar. Obrigado mais uma vez pela sua audiência, pelo seu carinho, até as 18, muita coisa rola. Hoje nós começamos, né, Ju? Nós começamos aí voltando bem tranquilo os nossos convidados aqui no estúdio. Eu já quero apresentar os nossos convidados, Alberto Salustiano, por aqui também. Por favor, então, pessoal da redação, os nossos câmeras aqui. Isso, está aí. O Alberto Salustiano está por aqui. O Batata, que representa a seleção brasileira do Cutiano, por aqui também. Rodrigo Santos, da XP Investimento, A1 Investimento. E a Mina, que está por aqui também. A Mina Zelioli, que também é a nossa convidada dessa terça-feira. Boa tarde, Ju, tudo bem? Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos aqui que estão presentes, né? Eu acho que é um momento muito importante, né? Onde a gente começa a engatinhar novamente, né? O programa Arena News começa a ter aquele formato gostoso, acolhedor, com aquele bate-papo, né? Tentando juntar várias pessoas com vários segmentos. Hoje a gente tem aqui o Batata, que está representando o cavalo. Tem aqui o Alberto, que vai representar aí a Autopeça Furlan, essa empresa tão grande que faz... que tem essa necessidade incrível dentro de São José do Rio Preto em região. Rodrigo também, para falar dessa parte de investimentos, dar essas dicas, porque é um momento muito difícil, né? Muitas pessoas perdendo dinheiro, e saber a melhor forma de investir. E o momento agora foi que você falou, é o momento de saber investir. Saber investir, né? E tá aí a pessoa certa, a gente vai bater um papo legal. E a Mirna, né? Que eu acho que é a peça fundamental aqui, porque ela que é uma pessoa muito conhecedora, sexóloga, e a gente vai bater um papo, porque quarentena, gente, ninguém merece ficar dentro de casa aí quase 2 meses praticamente. Então, a Mirna vai ter umas dicas legais aí para poder fortalecer o relacionamento, saber sair dessa crise, porque acaba gerando uma crise também no relacionamento, né, Carlinhos? Com certeza. Bom, hoje nós vamos ter o Vitor Hugo Alexandre, já está aí no quiosque. Quero aproveitar e mandar um abraço ao Cirineu Comunicação, Circo Cirineu Comunicação. Já está aí ele que representa... O Vitor Hugo Alexandre, o primeiro disco aí, o primeiro CD, o primeiro DVD também. Obrigado, Cirineu. E recebendo o Ricardinho da MacTube, nosso parceiro também. O Netinho, que já fala de veterinário, nosso colaborador também na revista Country Fever. O Cebola, que está aí conosco também, pré-candidato a prefeito de São José do Rio Preto, também está aí. Vem trazer o seu boa tarde a todos que nos acompanham para a TV e para a rede social. O importante é que a partir de agora, ô Ju, nós estamos aí pelo YouTube. Isso, Ramon, vamos lá, pelo YouTube. Você que não tem a TV, né? O YouTube. Não tem Facebook também, né, Carlinhos? Não tem Facebook. Vamos colocar, vamos acreditar então para o pessoal de casa já se interagir. Está aí o YouTube, Carlinhos Pinheiro, está aí para você acompanhar o Arena News ao vivo pelo YouTube. Nós temos o site do Arena CP, Ramão. O site do Arena CP está na sua tela também para você acompanhar. Nós temos o Facebook, por favor, na tela também o Facebook, está aí. E nós estamos ao vivo agora para a cidade de Rio Preto. Catanduva Mirassol. E Mirassol. Vamos lá para o reprise para Rio Preto, então, mais 5 vezes para Rio Preto reprise. Quinta-feira nós temos ao Arena News reprise às 20 horas, na sexta-feira às 15 horas, no sábado e domingo às 16 e na segunda-feira às 15 horas. Eu acredito que 500 mil de pessoas nos acompanha nesses 5 dias aí pela televisão e também nos acompanha 1 milhão de pessoas aí pelas nossas plataformas digitais. Até as 18. Já também a Gil vai fazer as ações da Puti, vai fazer a ação da Jamel. Hã? Café Madre. Café Madre com Caravelas. Tem também aí o através do Suélio Ribeiro. Labrisa. A Labrisa e tudo mais. Bom, hoje nós vamos receber aqui às 16h15, o prefeito Adinho Araújo, que vai estar falando sobre essa situação. O Estado de São Paulo abre só no dia 11. Temos... verticalmente, algumas empresas, algum comércio aberto em São José do Rio Preto. Já o Alberto Salustiano vai comentar
já tem um vídeo pronto para o Alberto comentar. E o Edinho vai explicar toda a situação. Momento agora que o governo do Estado está pensando na saúde, mas está esquecendo de analisar com calma a economia. Parte da economia. E a coisa está piorando, né? Me parece, agora, dia 10, dia das mães, ele quer jogar para agosto. Isso é o governador Dória, né? Isso é o governador. Sendo que agosto é dia dos pais. Então, assim, o comércio fechado, como é que o papai, a mamãe e o filho que vai comprar lá o seu presente para o dia dos pais? A lembrança, né? A sua lembrança, seu presente, assim que você... Como é que faz, né? Então, Santa Catarina, o estado de Santa Catarina está normal, né? Está normal. Eu fiquei sabendo agora há pouquinho que a cidade de Mirandópolis, próximo de Araçatuba, também está normal. Entraram com a liminar. Em São Paulo, está normal Mirandópolis. Não sei se o Alberto está sabendo dessa situação em Mirandópolis. Então, é o momento agora de reflexão. Vamos pensar nessa situação da saúde, sim, que é muito importante, né? Mas vamos pensar na economia. Eu acredito que no dia 11, Rio Preto já começa a andar, e a região e o estado de São Paulo já começa a andar. Eu falo que há alguns jogos de imprensa, já falei várias vezes aqui, que eles jogam muito pânico para o povo. É muito pânico. Eles falam de morte, mas não falam de recuperado, né? Então, até achei até interessante, referente ao Dória nos anos 80, que ele foi presidente, o Alberto, Rodrigo, Mirna e Batata e demais que estão nos acompanhando pela TV, pela rede social. Nos anos 80, o governador Dória, João Dória, foi presidente da FUMEST. Ele realizava os eventos nas cidades de Amparo, Pedreira, Jaguariúna, Serra Negra, Lindóia, Socorro. Eram cidades turísticas. Ele sempre foi um cara festeiro. E agora ele está barrando a economia do Estado de São Paulo. Então, a coisa está muito difícil. Deu uma melhorada. Os nossos clientes, nenhum cancelou. Eles estão renegociando as parcelas, as cotas de patrocínio. Mas, graças a Deus, a gente está tocando normal, né? Voltando hoje, né, Ju, com quatro pessoas... no estúdio. E uma coisa legal, né, Carlinhos? O pessoal de casa, quem acompanha o Arena News, né, sabe que são vários convidados aqui. Hoje a gente optou por fazer com quatro convidados, tendo esse distanciamento aí, que é preconizado pela Organização Mundial de Saúde. Então, assim, a gente tá seguindo o protocolo, as normas, né? Toda a nossa equipe tá com máscara. Então, é vida que segue. Bora lá, né, Carlinhos? Bora lá, bom, eu vou chamar já, eu vou chamar o Albertão, vou chamar... Vamos pedir boa tarde deles, então? Vamos pedir uma boa tarde do Alberto Salustiano. Alberto, representando aí muito bem a Furlan, tem um vídeo aí. Eu vou pedir, então, primeiro, Alberto, esse vídeo da Furlan. Tá no jeito, o vídeo? E o Alberto, esse vídeo tem áudio? Ele tem áudio? Bota na tela o vídeo institucional da Furlan, por favor, gravado recentemente. Atenção. Devido à pandemia do coronavírus Covid-19 que estamos vivendo, continuamos preocupados com a segurança de todos e seguindo rigorosamente as orientações das autoridades públicas, distanciamento, não aglomeração, entre outros. E para o atendimento presencial na loja, é imprescindível que você esteja usando máscara. Disponibilizamos também álcool em gel 70% para higienização. Agradecemos a compreensão. Furlan Autopeças, sua melhor opção em peças e acessórios. Boa tarde, então, Alberto Salustiano, mais uma vez. Essas imagens foram gravadas na semana passada. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos, telespectadores. Essa situação complicada, né, que vive o país, o mundo, como você disse aí, eu não sou totalmente a favor da forma que está sendo feita, né, porque... novamente joga todo o ônus para os empresários, para as empresas e automaticamente para os funcionários, para o povo, né? São esses que estão sofrendo bastante. Eu penso que essas que são classificadas como essenciais, supermercado, farmácias, próprio banco mesmo, se você for até esses estabelecimentos e você analisar o comportamento das pessoas, né? O comportamento das pessoas que está tendo está completamente errado. Então, eu penso que o governo deveria investir bastante em educação, em conscientização, em colocar, de repente, seus agentes na rua para trabalhar em cima disso aí, né? Eu penso que as empresas poderiam sim abrir
lógico, obedecendo. Se você for, você viu um vídeo aí, mas se você for na nossa empresa, o que a OMS, o Ministério da Saúde pede, a gente está fazendo muito mais. Ninguém entra na nossa empresa lá se não passar por um pano ensopado com água sanitária e ninguém sai, né, com água sanitária, com gel, os funcionários. Isso nós estamos fazendo desde o início. Não é agora que a gente conseguiu abrir as portas e atender o público presencialmente que a gente está tomando essas atitudes. Nós estamos tomando desde o início. Aí você vai nesses outros ambientes, agora que começou a usar máscara, agora que começou a tomar uns certos cuidados, e você vai no supermercado, é um passeio. É um passeio. Você vai numa fila de banco, você fica assustado com aquilo. Você fica assustado com a aglomeração e com o comportamento das pessoas. Então, é lógico que a sociedade teria que fazer a parte dela, mas isso é parte do governo. Fazer esse trabalho de educação e sair na rua cobrando isso, né? E nem todas as empresas precisariam ficar fechadas. A Fernanda está normal, como você comentou, né? Tem os cuidados, máscara, gelzinho lá, tranquilo, o pano no chão, tá tranquilo. Nós estamos fazendo o atendimento presencial. Só para Rio Preto e a região também? Nós estamos com as quatro lojas abertas agora, nós conseguimos abrir as quatro lojas. Bom. Nós, inclusive, fomos à justiça para conseguir o direito de abrir algumas lojas, né? Porque se a oficina mecânica é essencial, e eu acredito que ela é essencial, ela é sim essencial. Autopeça também tem que ser. Como que a autopeça não é essencial? Então, é por isso que eu falo para você, alguém lá em cima pega e dá uma canetada. Fecha-se tudo, abre só supermercado, farmácia e banco. Tem que ser feita uma análise melhor, um estudo melhor. Eu acho que teria que sair para a rua, né, e olhar o que está acontecendo para tomar as providências mais adequadas, né? Se perguntar alguém lá em São Paulo, na Cracolândia, morreu alguém na Cracolândia de Covid-19? Pô, tudo montuado lá? Eu acho que é a classe mais imune, porque assim, eles ficam expostos a tantas coisas, né? E eu acredito que já ficaram-se imunes aí. Então é isso, eu acredito que deveria sim abrir e de repente trabalhar vertical, né? Eu penso que é muito importante, não é uma brincadeira igual as pessoas pensam, né? Mas as pessoas que saem de casa e vão para a rua... João Pedro está falando que está te assistindo, Alberto. Ah, meu afilhado João Pedro, lá em Prudente. Lá em Prudente, braço do cavalo, cor de milha. Isso mesmo. Um abraço para você, um beijo. Eu penso que deveria ser feita uma análise e olhado realmente por essa ótica, né? Educar as pessoas, porque mesmo quem está aberto hoje, não está acontecendo lá na ponta o que deveria acontecer. O distanciamento não está. Na nossa empresa, fica uma pessoa na porta. Fica uma pessoa na porta e... Como tá se fosse marcado uma triagem. No chão e fica e corrigindo as pessoas, e fica lá corrigindo os clientes. Aí me chega lá um senhor de idade, né, que faz parte do grupo de risco, aconteceu sábado de manhã, faz parte do grupo de risco sábado de manhã, sem máscara, na porta, e eu fui conversar com ele. O senhor não pode entrar e tal, não, mas eu preciso de uma peça. Mas, meu senhor, o senhor não bota uma máscara, o senhor não fica em casa, liga, fala o que o senhor precisa, eu mando entregar lá. Não, eu quero ficar aqui, ele quer ficar na rua. Mas ó, a gente estava caminhando esse final de semana, né? E nós encontramos dois casais de idosos no Vivendas, né? E aí o Carlinhos falou assim, escuta, e aí, vocês não vão ficar em casa? Não está com medo? Não aguento mais ficar em casa. Aí ele olhou assim e falou, meu filho, eu não aguento mais. Não aguento, a gente precisa sair, porque assim, chega uma hora, gente, que não dá mais para ficar, né? Eu vou falar com o Rodrigo Santos aqui. Tá, rapidinho, então vou chamar o Rodrigo. O Eduardo da Rio Alta... O prefeito já vai estar com a gente às 17h15, Alberto. Até queria depois colocar o prefeito na tela para a gente poder conversar com o Edinho Araújo. Vamos com o Eduardo, então. Câmara número 2, Câmara número 1. Vamos aqui com o Eduardo da Rio Alta. O Eduardo online, ao vivo. Vamos lá, Câmara número 3. O Eduardo está na tela. Agora sim, estamos ao vivo aí. Com o Eduardo da Rio Alto, um abraço, Alexandre, a todos os fornecedores, colaboradores, clientes da Rio Alto, nosso parceiro já de muitos anos. Eduardão, Rio Alto está firme e forte, bombando aí, boa tarde. Oi, boa tarde, Carlinhos, tudo bem? Prazer participar com vocês novamente. Está com áudio? Está ouvindo? Sim. Agora sim.
Nós estamos trabalhando normalmente, Carlinhos. Passamos por algumas situações difíceis esse mês, né? Onde, em algum momento, tivemos que bloquear a entrada dos clientes na loja e atendê-los lá na porta. Mas agora está normal de novo. A gente está atendendo o pessoal usando máscaras, né? Para poder entrar na loja. Estamos tomando todas as precauções aí, as orientações das autoridades, né? Ô Eduardo, dá para ver aí, através da imagem que você está nos mostrando, né? Como o Alberto estava falando, a Autopeça Furlan também passou por várias adequações, seguindo as normas aí, né? Até o que não está cobrando na norma, né? A máscara, o distanciamento aí do balcão até a pessoa. Então, todas essas adaptações a Rio Alto também teve que passar. Nós nos adequamos toda hora que ia mudando aí o decreto municipal, a gente ia se adequando, né, Ju? E nós não deixamos de atender nenhum cliente, inclusive o cliente que optou em não vir até a loja, nós fizemos a entrega da mercadoria na casa dele ou no endereço que ele solicitou, né? Que legal. E eu queria perguntar, Carlinhos, hoje até a gente comentou numa outra situação com o ministro, com o ex-ministro Antônio Cabreira, referente à vacinação da febre aftosa que se inicia aí para o mês de maio. Tem alguma previsão aí para o pessoal que está nos acompanhando aí, os proprietários rurais? Vai acontecer normalmente a campanha, Ju. Inicia-se agora, dia 1º feriado, no sábado, no dia 2. Começa a campanha de vacinação, né? E com a expectativa aqui, preparados para atender os clientes. Temos parceria com importantes laboratórios, né? Os produtos de primeira linha, de vermífugos, de carrapaticidas, todas as vacinas aí que envolvem essa campanha, né? De aftosa, de carbúnculo, etc., né? Temos um mix completo aqui de produtos para atender os clientes. Muito bom. Eu quero falar já com o Barbosinha, presidente da FAICID da cidade de Indaiatuba, próximo de Campinas. Por favor, redação, já pode agilizar aí com o Barbosinha. Bom, a Rio Alta está normal então, né, Eduardo? Vamos reforçar na tela o endereço da Rio Alta. A Rio Alta está normal, nosso parceiro, está tudo certo por aí, tudo tranquilo, as pessoas estão entrando, mas aqueles cuidados, né, Eduardo? Conforme o Alberto Celestiano comentou, com todas as precauções, né? Isso mesmo. Estamos tendo todos os cuidados, Carlinhos. Para colaborar aí, para não proliferar, né, esse vírus aí que está sendo uma dor de cabeça aí para todos nós, né? Ô Carlinhos, eu gostaria de, não sei se eu tenho tempo aí, nós temos aí algumas promoções muito interessantes. Lógico. Envolvendo aí a campanha de aftosa. Eu gostaria, se você me desse abertura, de Sim. poder falar um pouquinho. Com o maior prazer, Eduardo. Entra em vigor agora, no final da semana, início do mês. Então, a nossa campanha de aftosa, com esse encarte de oferta, está publicando aí nas redes sociais aí, e mandando WhatsApp para os clientes. Né? Temos aqui uma parceria muito forte com o laboratório MSD Valer, e eles prepararam para a gente aqui, em parceria com a Rio Alto, algumas promoções bem interessantes. Por exemplo, o produto Ranger 3,5, né? Na compra de 15 unidades desse produto, o cliente leva uma pistola para poder fazer a aplicação do produto. Né? Temos uma outra promoção envolvendo esse próprio produto. Na compra de 20 frascos, se ele comprar 15, ele já ganha a pistola, certo? Se ele comprar mais 5, totalizando 20 frascos, ele ganha um voucher para duas pessoas para poder aproveitar lá a churrascaria Farro Grill, né? Eu sei que a churrascaria está parada nesse momento, mas assim que retornar, ele pode ir almoçar ou jantar lá com o acompanhante, né? Essa promoção ainda inclui o produto solúcio na compra de 8 frascos, ele também tem esse voucher. Certo. A imagem deu para duas pessoas, tá? Certo.
Legal, a imagem agora voltou e estabeleceu. Pode finalizar, Eduardo. Oi, Eduardo, tá me ouvindo? E tem uma outra campanha bacana que... Estou ouvindo, senhor. Estou ouvindo, Carlinhos. Pode falar, a imagem deu uma caída, agora estabeleceu a sua imagem aí. Está perfeito no vídeo, vamos lá. Certo. Em parceria com esse mesmo laboratório, o MSD Valer, a Rio Alta preparou uma outra campanha bem bacana, onde 1% do faturamento de todos os produtos desse laboratório envolvidos na campanha de aftosa, nós vamos converter em cesta básica e vamos doar para alguma instituição de caridade. Tá? É isso aí a mensagem que eu tinha para trazer para vocês. Bom, tá certo então. Beleza, Eduardo. Parabéns aí, Rio Alta, firme e forte. Um abraço ao Alexandre para todo mundo aí. Valeu, Eduardo. Até mais, Eduardo. Estou te esperando obrigado, aqui no quiosque da Arena News, hein? Ok, Juju. Obrigado. Tchau, tchau. Bom, voltando aqui para o estúdio, eu vou pedir a palavra do Rodrigo Santos. O pessoal da redação me comunica no ponto, tá? Referente ao Barbosinha, se tiver no jeito. O prefeito César está no ponto. Eu só vou falar aqui com o Rodrigo Santos, né, Ju? Dá um investimento. Como a Ju comentou, Rodrigo, boa tarde. Mais uma vez, nessa crise política também, né? Governador brigando com o governo federal e sim, vai, é Covid, é não sei o que mais. A gente hoje, não sabe o que faz. Nós está mais perdido que barato enganeiro. Qual que é a melhor solução de investimento hoje, Rodrigo? Boa tarde. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde, Ju. Boa tarde a todos os espectadores. Obrigado pelo convite mais uma vez, Carlinhos. Que crise, né, Carlinhos? Eu vi aqui nas outras vezes. O Brasil estava num céu de brigadeiro, né? Esse 2020 seria o ano da retomada. O Brasil viveu uma crise aí há alguns anos. A gente teria uma retomada da economia. A previsão do PIB ia crescer entre 2% e 2,20%. Alguns analistas falavam em 2,5%. E, de repente... De uma hora para outra, ninguém esperava essa crise. Imaginava-se que a Covid-19 ficaria ali localizado na China, em Wuhan. E isso se alastrou pelo mundo todo. O PIB aí de 2,5% e 2,20% veio para agora um PIB negativo, né? Menos 4% é a previsão do Banco Central, que saiu segunda-feira. Vai assustando cada vez mais. Vai assustando, né? Os lockdowns mundiais, né? Eu não digo só São Paulo, né? Mas você pode ver que é um lockdown mundial, não é só o Brasil que está passando por isso. São mais de 50 mil mortos nos Estados Unidos. Nova York parado. Que é o centro financeiro mundial, né? Então, assim, não pode pensar só São Paulo com toda essa crise, sim. O lockdown nosso, a nossa quarentena está demorando, acho que poderia ter retomado já um pouco mais rápido, né? Está aí só para o dia 11. Dia 1º agora, dia 2, né? Dia 30. Dia das mães, né? Então, assim, teria que ter flexibilizado um pouco mais, sim, com todas as normas das organizações. Tivemos uma reunião hoje com o LID, o pessoal do LID de manhã, faz parte do LID Rio Preto. Pelo que eu entendi, vão começar a fazer, dependendo da cidade, com cores, amarelo, vermelho e verde. Né? Está mais concentrado em São Paulo, capital, hoje. A Covid-19, ela realmente se alastrou, mas no interior não. Né? Muito também por causa da quarentena, mas tem que se flexibilizar. O empresário tem que voltar a abrir as portas, Carlinhos. O desemprego está aumentando bastante. Nos Estados Unidos, já tem uma previsão de 16% de desempregados. No Brasil já tinha 12% de desemprego, já deve estar beirando os 30%. Né? Então, assim, a economia tem que retomar. Logicamente que essa economia não vai retomar de uma forma muito rápida, né? Talvez seja um pouco mais morosa, porque a economia depende de confiança. Rodrigo, hoje... uma coisa que você explicou quando você esteve aqui, né? Que a gente vai ter que passar por um U, né? Você fez isso, um gráfico. Então, assim, eu fiquei com aquilo na cabeça, falei, meu Deus do céu, não vejo a hora de acabar esse abecedário aí. Se fosse uma retomada mais rápida, seria uma retomada em V. Nós caímos e vamos subir muito rápido. E é isso que o Paulo Guedes falou ontem, tá? O Paulo Guedes ainda acredita que seja uma retomada em V, mas o mercado financeiro já acredita que seja uma retomada em U. Então, a gente caiu, a gente mantém um pouco essa queda e volta depois muito rápido. A previsão, Carlinhos, aí, isso quem está falando é o Paulo Guedes, não é o Rodrigo, é que no último trimestre deste ano e 2021, a gente surpreende o mundo. Tá? O Brasil surpreende o mundo. A nossa retomada vai ser muito mais rápida do que os outros mercados. Eu não vejo. Por quê? A hora. Tá? E qual que é a explicação disso? Né? Por que o Brasil vai surpreender o mundo em termos de retomada? Porque o mundo estava desacelerando. Né? O Brasil estava acelerando e o mundo estava desacelerando. Então, assim, a nossa retomada vai ser muito mais rápida do que o dos outros países. Tá? Pode confiar. A gente tem que pensar positivo, né, Carlinhos? A humanidade. Sempre. O que a gente pode ter certeza é o seguinte: a humanidade vai sobreviver.
Né? A humanidade já passou pela peste espanhola, né? Pela gripe espanhola, lá em 1918. Passou pela varíola, né? Matou mais de 100 milhões de pessoas. Peste bubônica, vixe, não é, um de quarto coisa. Da população mundial faleceu, foi contaminada, e mais de 2 milhões de pessoas na época. Imagina se hoje um quarto da população mundial estaria contaminada pela Covid-19, mais de 2 bilhões. Né? Muito pelo contrário, é muito baixa a contaminação. É um vírus contagioso, mas hoje nós somos muito mais eficientes em termos de educação. Né? E pensamento positivo, Carlinhos. Os melhores cérebros do mundo estão pensando na cura, no tratamento eficaz contra a Covid-19. Nós não temos uma bala de prata, tá? Não tem um remédio certeiro, não é a cloroquina, não tem nada certeiro ainda. Tá? Agora, a prevenção acho que é ontem, o fundamental, né? Tem um comentário ontem que um remédio para azia. Parece que ontem a mídia soltou, tinha um remédio para azia, que estão fazendo teste ainda. Eu não sei. Eu acredito que essa vacina vai sair, porque não é possível, né? Mas eu queria que você comentasse também, já, eu estou com o prefeito de Pirajuí, próximo de Bauru, na linha para entrar conosco. Eu queria que você comentasse nessa crise, que, como você falou, a gente está devagarzinho saindo. Qual que é o melhor investimento? Para a pessoa poder investir, o empresário investir. Né, Alberto? O que é legal fazer? Acho que a pessoa ideal para poder falar referente a essa situação seria você. Carlinhos, investimentos dependem muito do perfil do cliente, tá? Nós temos todos os investimentos, desde os mais conservadores aos mais agressivos. Se tiver um pouco de apetite para risco e pensar no médio e longo prazo, nada melhor do que ações hoje. A Bolsa saiu ali de 118 mil pontos e veio para 62 mil pontos. Então, assim, é hora de entrar. Você tem ali um custo das ações muito barato. Né? Hoje ela está batendo em 80 mil pontos, voltou. Já tivemos aí uma retomada de 20%. Mas a gente não sabe se vai ser sustentável. Além da crise de saúde, veio uma crise política, que ninguém esperava uma crise política, né? O Bolsonaro com o Sérgio Moro. E também o Mandetta, que foi demitido, os dois grandes ministros, dois grandes ministros do governo saíram. Tem aí o Paulo Guedes, que sustentou o mercado ontem, as bolsas subiram ontem, porque o Paulo Guedes ficou dando no um mercado, suporte, deu né? um suporte, mas a gente não sabe se isso é estrutural ou não. Só o tempo vai dizer. Se o Bolsonaro tem sustentabilidade política. Tá? Porque o político está no cargo porque ele tem a população sustentando ele. A gente não sabe se o Bolsonaro vai ter essa sustentação política. 57 milhões de brasileiros votaram nele, acreditaram nele. Quando você vota, você está acreditando naquele político. A gente não sabe se ele vai continuar com essa base. Né? Lembrando, ele tem alguns inimigos poderosos. Né? A mídia é muito poderosa, o presidente da Câmara dos Deputados é muito poderoso. O Sérgio Moro saiu atirando. Né, um juiz que tem ali 22 anos de magistratura, uma reputação como juiz ilibada, todo mundo sabe da reputação dele, saiu atirando. Quer dizer, o Sérgio Moro entende de prova. Será que ele tem assim, só essas duas provas? Uma coisa que, né? que a mídia A gente vai ter focou. Que ver isso daí para frente. Será que ele tem só duas provas ou ele tem muito mais provas né, do que ele deu dois falando. WhatsApp, né? O problema não é o Bolsonaro, o problema são os filhos do Bolsonaro, né? O problema não é ele, né? Causa esse problema político violento. Difícil, né, Alberto? Até teve algumas pessoas na rede social que começaram a falar assim, bom, eu votei no Bolsonaro, não votei no Sérgio Moro, né? Sim. Então, assim, você vê que realmente a população deu uma estremecida, mas, assim, ele continua tendo aquelas pessoas que realmente estão acreditando nele, como eu acredito que a gente vai sair dessa, que ele vai conseguir levar adiante esse plano de governo dele e que, como você diz, a retomada... O plano dele é muito bom, né, Ju? O Paulo Ferraz está nos acompanhando. Alberto, o Paulo Ricardo Queiroz de Lima está mandando um abraço para você. Grande homem, que bacana. Bom, agora um pouquinho também, o Paulo está na quarentena dele lá. Hã? Paulo está na quarentena dele lá, infelizmente. O Paulo Ferraz... Você vai estar na ativa. Aí, o Paulo Ferraz, um dos maiores criadores e conhecedores do cavalo da raça Quarto de Milho, Paulo Ferraz, que fez parte da diretoria da BQM, está em Mendonça, está nos acompanhando. Bota na tela o Paulo Ferraz aí, tem o Face do Paulo Ferraz aí na tela. O pessoal de Olímpia também, né, Ju? Marcos Blanco, ele que é presidente do Abrigo também. Olha grande aí. Grande abraço. Bacana, um abraço a todos em Olímpia. Boa tarde, Carlinhos. Os políticos precisam acompanhar de perto a população, olhar pelas pessoas e, acima de tudo, educação, parabéns. É isso aí mesmo. Um abraço, Paulinho. Vamos com o prefeito de Pirajuí. Eu volto com o Rodrigo Santos já aqui. Vou falar com a Mirna e com o Batata. Vamos para Pirajuí, próximo de Bauru. Tivemos lá um ano retrasado no rodeio de Bauru, de Pirajuí. Prefeito, dispensa todos os comentários. Vamos lá então com o César Fiala, prefeito de Pirajuí. Fica ali na Marechal Rondon, próximo de Bauru. Fantástico. Vamos lá então. Está aí o César de Pirajuí, prefeito arrojado, que sabe administrar. Acho que não. E agora, há 10 dias atrás, teve um canal de TV lá que ele expulsou da cidade, né? Tudo bem, César? Como é que tá Pirajuí, meu irmão? Boa tarde.
Oi, César. Está nos ouvindo, prefeito? A imagem está congelada? Já a imagem estabelece, agora sim. Vamos lá. Foi um fato bem interessante, né? Está engraçado. Teve um morador da cidade de Pirajuí, um eleitor, acredito que do César, né? Ele viu uma emissora chegando na cidade, fazendo algumas imagens, tentando fazer algumas entrevistas para mostrar a abertura do comércio verticalmente, como aconteceu em Olímpia, como aconteceu em Mirandópolis, e também São José do Rio Preto acabou entrando nessa de abrir verticalmente. E esse morador, bem, expulsou repórter, cinegrafista. Então, assim, foi um vídeo que viralizou, né? Falando assim que eles não dão apoio, que eles não dão o ganha-pão, né, para a cidade, que o prefeito acabou tomando a atitude certa, né? Então, assim, a gente quer bater um papo com o César Fiala para ele poder explicar como é que foi tudo isso, como que está passando o Pirajuí, né? Bom, assim que estabelecer as imagens, você me avisa. Vê a possibilidade já do Barbosinha, está na programação aqui, Barbosinha da cidade de Indaiatuba, faz-se, bacana então. Meu amigo Batata representa a seleção brasileira do cultiano. Como é que faz os peões? O Batata está enferrujando, hein, Batata? Fala aí. Boa tarde, Batata. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos os convidados. Você está bravo, né, Batata? Rapaz, não sei o que... É que eu saio, eu não fico só dentro de casa também, não. Minhas caminhadas, meus preparos, porque... Os bichinhos estão lá no pasto comendo, né? E nós comendo dentro de casa, eles levam vantagem nessa. Então, você tem que se preparar. Que você me permita, quero mandar um abraço ao povo paranaense, do Brasil inteiro, que está acompanhando a gente pelas redes sociais aí, que onde eu coloquei, falando que vim aqui no seu programa. Estralou a rede social ontem, hein? E o pessoal tem um carinho muito grande com a gente. O João Luiz, vou falar alguns, os Douglas, Meré, Jax, enfim... Muita gente, se for falar o nome aqui, a gente fica a noite inteira aqui. Quero mandar um beijo pro Patrick, viu? O Patrick, que é um fofo. E todos os peões, os profissionais da seleção brasileira, o Éder Fiori, o Pingo, são os cabeça lá, né? O Sidney. Enfim, todos os membros aí dessa José Mariano, seleção brasileira. O José Mariano. Enfim, tá aqui, ó. Na Country Fever. A Country Fever prometeu para nós, né? Eu até falei assim, bom... Como agora deu uma parada nos rodeios, não vão dar essa... Vamos formatar essa página, né? Vamos formatar essa página, sim. Eu falei assim, agora não. Mais pra frente, cheguei aqui, vocês me surpreenderam. Foi uma surpresa pra mim. Eu vou pedir a tua permissão. Eu tô com o presidente do rodeio de Indaiatuba, que faz os maiores rodeios do cutiano. Eu vou colocar você com o Barbosinha. Pode ser, Batata? Sim, na hora. Barbosinha, nós que fazemos a Faici já há 4 anos, próximo de Campinas... Indaiatuba, vamos lá para Indaiatuba com o Barbosinha, presidente da FAICI, da cidade de Indaiatuba. Assim que tiver no jeito, vamos lá então, presidente Barbosinha, que é laçador também, né? Barbosinha gosta. E é laçador também. Agora sim, estamos ao vivo, Barbosinha, primeiramente, satisfação falar com você. Arena News ao vivo, é normal, ele está agora Deixa sim. Deixa do jeito que estava, presidente, estava certo. Aí. Agora sim, está me ouvindo, Barbosa? Alô, Barbosinha? Alô, Barbosinha. Tem um delay. Vamos lá. Agora sim. Tudo bem, Barbosa? Boa tarde. Carlinho, Pedro e Juju. É mais fácil sortar um boi no brete do que mexer com o celular, vamos fazer Barbosa. Tá me ouvindo, Barbosa? Ainda não, né? Tá me ouvindo? Alô, presidente. Não, nada, né? Não, calma. Alô, Barbosa. Tá me ouvindo, presidente? Boa tarde. Ele está sem um fone lá, sem retorno nenhum, só com imagem, só na tela. A gente volta já com o Barbosinho. Avisa ele lá, então, nosso editor já agiliza. Pois não, Batata. Então, eu quero agradecer todo o pessoal que está acompanhando a gente, as redes sociais, e você, né? Olha aí, o Counter Firme dá uma página dessa. É muito bonito, muito gratificante. Quero agradecer você, que coloca... o nome da seleção brasileira lá em cima. E a gente só tem que agradecer a você. Rodei. E o rodei? Vota, não vota? Parece que o Paulo Alberto, parece que está vendo se joga para frente, parece que vai manter a data, tá. Parece que joga. A gente não sabe ainda falar referente ao Cautrubus. Eu estou com o Cirineu aí. Cirineu que já vai dar sua boa tarde para Ju. Mas a gente não sabe se Cautrubus tem, se não tem. O Paulo está analisando com calma para ver essa possibilidade. O Barretos parece que confirmou a data, de 20 a 30, a edição agora de abril já é capa. É capa agora a edição de abril, Barretão.
Então, o Barreto, segundo o Jeromim, que esteve com a gente semana retrasada, falou, não, o Barreto está marcado de 20 a 30. Finaliza então, Batata, vai lá. Então, Carlinhos, o rodeio, para mim, essa é a minha opinião, ele vai acompanhar o futebol. Futebol voltou, o rodeio voltou. Por quê? São públicos, depende de bilheteria, o rodeio depende da bilheteria. Porque se você faz um rodeio portão fechado, como que você vai pagar os profissionais? Como que você vai pagar os cantores, enfim, tudo que estão contratados lá dentro? Não tem nem condição. Eu falo assim, a não ser aquele rodeio que sempre fez portão aberto, que não depende de bilheteria e que vai limitar o público lá dentro. Um rodeio que cabe 10 mil pessoas vai colocar 5. Um rodeio que cabe 5 vai colocar 2,5. E aí fica uma coisa sem graça. E muitos dos rodeios que vão adiar aí para outra data e vão ficar muito próximo das outras datas oficial. Então, alguns rodeios vão fazer de setembro em diante, pode até ser que faça. Mas esses que vão adiar da agora para frente, eu creio que não faz, não. Como é que vai ficar isso para o competidor com essas proximidades aí? Olha, fica difícil porque, graças a Deus, tem uns peões hoje que ele não vive só do rodeio. Ele tem seu segundo trabalho. Por exemplo, eu mexo com rodeio e sou formado, eu sou massoterapeuta. Mas pior ainda, que hoje nós não podemos tocar em ninguém, né? Ficou difícil para mim. Então, mas a gente vai, Deus vai suprir as necessidades da gente. Mas tem outros peões que já têm sua vida já feita, já tem seu sítio. Guardou dinheiro, tem seu sítio. Então, eles vão mexer no sítio, vão mexer com uma coisa ou outra. Mas aqueles que vivem só do rodeio... Como é que está a classe do Cutiano hoje? A classe do Cutiano hoje... Estão tranquilos, porque de um tempo para cá, cada um tem um segundo serviço, né? O Batata, seu trabalho, não tem outro trabalho para sustentar a família, mas ficou difícil, não ficou fácil. A gente estava conversando com o Leandro Sato essa semana, referente aos profissionais do rodeio, porque não tem um censo definindo quantos profissionais, quantos peões, quantos de touro, cutiano, berbeque, sela americana, portereiro, não tem um censo relacionado ao público do rodeio, aí, os protagonistas do rodeio. Como é que é isso hoje? Porque, de repente, a gente poderia conseguir alguma coisa no governo federal, alguma coisa desse estilo, como muita gente fala que o rodeio não é uma classe unida. Você vê isso ou não? Não, unido é, mas é o seguinte. Hoje você vai fazer uma união aí para bater de frente aí com muitas coisas que tem para a política. Mas aí já entra os grandão no meio. Já atrapalha tudo, eles não faz nada para o rodeio. Essa é a minha opinião. Eles entram no rodeio, pode ver que eles estão fazendo política no meio. Eles metem a política no meio. Eles querem fazer o rodeio visando o lucro para eles mesmos. No benefício, né? Peão. O lucro e saiu voto. E saiu uma entidade disso. Mas que benefício está fazendo para o rodeio? Nada. Você tocou numa parte que eu achei até interessante, porque semana passada a gente conversou com o assessor do Capitão Augusto, nós tivemos, que é deputado federal, nós tivemos duas participações de deputado estadual, que foi o Eugeninho Zuliani, que foi o Itamar Borges, né, entraram conosco online, atendeu o pedido. Então, assim, Capitão Augusto, né, conversei com ele hoje, estava em Barretos. Falei, poxa, Capitão, o senhor falou que ia entrar online, estava em Barretos, por que não esticou até Rio Preto? Por que não entra online? A gente está com um competidor de Cutiano, a gente está com um empresário... Então, assim, ficou no vácuo. Então, na época que é época de eleição, vamos gravar, vamos fazer matéria, vamos soltar isso, vamos fazer aquilo. Então, assim, eu acho que fica aquele vazio, né? Para quem está do lado do rodeio, no caso, como os competidores, os telespectadores, porque é aquilo que você falou. O Carlinhos me falou, ó, para vocês terem uma base. É uma crítica construtiva, chega no né? rodeio, sim. Chega no rodeio. Você já viu algum desse pessoal e lá no fundo do Breto, conversar com não, campeões. Nunca vi. Não, hoje nós temos a seleção brasileira. Tem outros grupos aí. Hoje a seleção brasileira. A seleção brasileira hoje reúne os melhores peões. Tem muitos peões, né? Mas reúne os peões de um currículo invejável. Da velha guarda e atualidade também. Está tudo certinho, faz bonito, uniformizadinho, tudo certinho. Mas você não vê um grandão desse lá conversar. Aliás, com os peões, falar o que quer de bom. Isso só quer para eles, eu cara. Eu quero chamar o prefeito de Pirajuí para conversar com você também, que ele faz um rodeio bem bacana. Alô, César Fiela, de Pirajuí, São Paulo.
Vamos lá com o César Fela. Alô, Barbosinha, faz sim, já eu falo com você. Prefeito, tudo bem, César? Eu estou aqui com o Alberto Salustiano, representa muito bem o Auto Peça Furlan. Rodrigo Santos, da UA Investimento. Está aqui a Mirna, está aqui o Batata, que foi bicampeão no Cutiano, nos principais rodeios do Brasil, Barretos. Como é que está a Pirajuí? Está aberto, está verticalmente, está parado? Como é que está? O rodeio acontece esse ano, acontece? Tudo bem, César? Boa tarde, da ajuda, o Carlinho Pinheiro. Boa tarde, está me ouvindo aí? Agora sim. Beleza, Carlinho, Ju, tudo bem? Boa tarde a todos aí que estão no programa. Primeiramente, agradecer a oportunidade, né? Sempre é uma satisfação imensa falar com vocês aí que nos apoiam e nos dão a oportunidade de esclarecer algumas situações na nossa cidade. O que aconteceu há 20 dias atrás aí? Você expulsou um canal de televisão da cidade? O que foi? Eles são muito sensacionalistas, né? E vieram aqui, eles fazem, não faz essa entrevista ao vivo, dando oportunidade para falar com o repórter que está na TV, não deixa a gente falar com o ponto. E aí colocaram da forma que eles quiseram, né? E no outro dia eles vieram aqui na cidade e não foram muito bem recebidos pela população, não. Você quer acertar o nome? Rede. Vamos lá, César Fiala, ao vivo, prefeito de Pirajuí, próximo da cidade de Bauru, estado de São Paulo. Vira a câmera aí. Isso, agora sim, prefeito. Pois não, César. Vamos lá, César, agora sim. Estamos com um probleminha com as imagens do César. Barbosinha, está nos acompanhando? Vamos com o Barbosinha agora. Vamos lá, então, com o Barbosinha. Indaiatuba, Faici. Alô, Barbosa. Botou o César Fiala? Vamos finalizar, então. Vamos fechar lá, então. Vou falar com a Mirna já. Agora sim, César, as imagens estabelecidas. Pois não, prefeito. Então, e aí o pessoal aqui, graças a Deus, nós estamos tendo uma boa oportunidade com a população, vendo o nosso trabalho, e foram me defender na rua, né? E acabaram expulsando os repórteres, tiveram que fazer a reportagem deles lá, pelo menos 3 quilômetros da cidade. Isso aí é muito legal. Quem que é a emissora que estava lá? Aqui é a afiliada da Rede Globo, né? TV Tem. A Plim Plim. É o Plim Plim, filiada aí à cidade de Pirajuí. A TV Tem de Bauru, né? Bauru, né? É. Mas a cidade, Bauru, como é que está? Aqui é Bauru. Tem São José do Rio Preto, tem Bauru e Sorocaba. Como é que está a cidade de Pirajuí aí? Aqui nós fizemos um decreto no dia 8 de abril, autorizando a abertura de alguns comércios que não estão na categoria de essenciais. E aí, depois que teve toda essa repercussão da TV, até tive um bate-papo com o secretário de Estado e ele em contato com o governador lá, nós achamos por bem voltar atrás na sexta-feira. Então, fiz um novo decreto, seguindo as recomendações do Estado. Mas o pessoal aqui está trabalhando internamente, né? Internamente nós não podemos trabalhar, eu falo com a população, tem que trabalhar mesmo. Nós não temos caso de Covid no município. O pessoal aqui está trabalhando com a porta fechada, mas está trabalhando, não para de trabalhar, não. Não tem jeito de... Estamos fiscalizando, mas o pessoal aqui está chegando couro. O povo de Pirajuí é bem trabalhador, viu? Aí sim, hein? Tem que tirar o chapéu para a população, para você que está dando esse apoio, né? Porque isso é muito importante, né, ô César? Então, acaba passando uma segurança. E o mais importante, né? A cidade, o município não apresenta nenhum caso, né? Se realmente tivesse algum problema, alguma suspeita, né? Pera lá, mas é uma cidade limpa, uma cidade que não tem contaminação nenhuma. Então, não tem porquê. Ouviu, César? Caiu, tá, a imagem tá, não está sendo... congelando, tá, né? Congelando e o áudio está ruim lá do prefeito de Pirajuí. É muito importante, como o Alberto comentou aqui, Salustiano, o próprio Rodrigo Santos, o governo do Estado de São Paulo está esquecendo da economia do Estado, né? Pois não, César? Vamos lá, César, está me ouvindo? A imagem não está estabelecida novamente. Vamos votar, então, assim que tiver no jeito, o presidente da festa de Indaiatuba, a Faici.
Como a gente já está comentando aqui, referente à situação do Estado de São Paulo, é bem crítica, né? Rodrigo, os demais convidados aí, Alberto, Batata e a Mirna. O governo está vendo muita saúde, mas está esquecendo da economia, né, Alberto? Então está travando. Agora sim, está no jeito aí o Barbosinha? Barbosinha. Vamos lá, então. Alô, presidente. Agora sim. Oi, Carlinhos, tudo bem? Satisfação falar com você. Eu comentei em off aqui, Caju, que você, além de ser bom presidente da FEDA FAICI, você é um bom laçador também. Vamos falar da situação que o Estado de São Paulo vive, o Brasil vive, o mundo está vivendo. O rodeio está parado, o desemprego está grande, a economia está travada, o governador Dória estendeu essa quarentena até o dia 11 do mês de maio. Como é que está a cidade de Indaiatuba? Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre a FAICI. Barretos manteve a data 20 a 30 de agosto, a FAICI mantém a data aí para agosto, o rodeio aí, ô Barbosa, boa tarde. Boa tarde, Carlinhos, boa tarde aí os amigos presentes aí no seu estúdio. O Batata já foi campeão aqui na FAICI alguns anos atrás, todo o pessoal aí. Nós estamos aqui, igual né, as demais cidades, aguardando o dia 11, o decreto do Dória. A FAICI está mantida a data de 15 de agosto, né? Espero realizar ela com grande sucesso aí, Carlinhos. Já vou reservar hotel, hein? Já reforça a data para mim, por favor, Barbosa. Reforça a data. De 7 a 15 de agosto. Data mantida da FAICI. Data mantida. A cidade está se movimentando, a cidade está aberta verticalmente. Como é que está a cidade de Indaiatuba aí? Está normal? Como é que está? Está aberta alguns comércios com meia porta, né? Mas tudo está funcionando. Está tudo funcionando. Meia porta, mas está tudo legal. Está funcionando, sim. Batata, quer falar com o Barbosa, presidente de uma das maiores festas do Brasil? conheço. Boa tarde, Barbosa. Beleza? Boa tarde, Batata. Tudo bom? Satisfação falar com você aqui. Ele falou aqui que esse ano ele vai buscar o título de novo, viu? É isso aí, Batata. Um pedido. É pinhão duro. Vamos fazer um... Eu quero me convidar aí, né? Nos convidar para essa grande festa, que Indaiatuba é uma das maiores festas. É bom montar lá, o pessoal trata a gente muito bem. Vamos levar a seleção brasileira lá esse ano com os competidores. Vamos conversar sim, vamos bater um papo. Tem um grupo de profissionais que você conhece muito bem, a seleção, tudo bem organizadinho. E vai ser um grande prazer ir aí. Bacana. Representar sim, aí o rodeio de vocês aí, que é muito bom. Graças a Deus, nosso rodeio, cada ano, ele vem crescendo, Batata. É o 32º ano, esse ano, se Deus quiser, vamos conseguir realizar assim, não podemos parar, né? E vamos trazer alegria para a população de Indaiatuba região e tentar, cada ano, melhorar mais a festa, com certeza. Ô Barbosa, a gente sabe, a gente já está junto há 4 anos, a revista Country Fever, a única mídia do rodeio brasileiro, já há 13 anos, é parceira. E tive aí já, eu acho que o ano passado foi o 4º ano que toda a equipe de jornalismo do Arena News e da revista Country Fever, a gente sabe a dimensão dessa festa. Já tem grade fechada, toda a programação fechada de Indaiatuba? Já sim, eu começo a festa no dia 7 com Henrique e Juliano abrindo a nossa festa na sexta-feira. No dia 8 teremos 2 grandes shows, teremos Fernando e Sorocaba e Maiara e Maraíza no sábado. Na quinta-feira, teremos Jean Giovanni e Henrique Renner. No sábado, na sexta-feira, teremos Marília Mendonça. No sábado, teremos 3 grandes shows. Isso no dia 14. Teremos DJ Dennis, teremos Taeme Thiago, teremos Guilherme Benuto. E para encerrar, no domingo... Olha a capa aqui, ó. Guilherme Benuto na Country Fever. E para encerrar, Jorge Matheus no Domingão. Rapaz, aí você quer colocar... Você quer espantar o Covid, hein? Você já espantou. Você quer colocar 30, 40, 50 mil pessoas aí, Barbosa. Parabéns pela grade. Com certeza, a Country Fever, mais uma vez, o Arena News estará presente aí uma noite. A gente é parceiro. Parabéns pela sua iniciativa. Você que é um grande empreendedor do rodeio brasileiro, né, Batata? Tem feito muito. É uma festa que... Quantas pessoas, direto ou indiretamente, você não emprega numa festa dessa, Barbosa? Ah, com certeza aí mais de 1000 pessoas trabalhando nessa festa. Uma coisa que a gente não pode deixar de lembrar também é a sua assessoria de imprensa. A Nádia, as meninas, uma equipe muito competitiva,
muito atenciosa. Então, assim, um grande abraço para elas. Para Valentina Caran também, né? Que é uma pessoa que nos apresentou, né, Barbosa? Foi através da Valentina que ela apresentou você. Então, assim, um grande abraço para a Valentina também. E o pessoal do Brasaburg, né? Brasaburg. Seu Toninho, sim, toda a família aí. Muito bom, Ju. O Pedro, meu sócio, também está curtindo, está assistindo vocês lá. E, Carlinhos, falei com a Valentina faz uns 10 minutinhos. Olha aí. Quebrou o pé. Ela quebrou o pé, mas tirou os pontos hoje. É o rei da Paulista. A rainha da Paulista. Rainha da Paulista. E disse que vai estar junto com a Faici de novo esse ano. Oh. E Rob e Thiago. Rob e Thiago junto com a Valentina da Caran. Com certeza, né? E juntamente com Marília Mendonça, na sexta-feira. Rob, Thiago e Marília Mendonça. Muito bacana. Tá aí o Barbosinha, presidente da Faici, tá na grade. Toda a programação aí da Faici de 7 a 16 de agosto. A Império vai estar por lá. A equipe de jornalismo do Arena News, da revista Castro e Filho, mais uma vez por lá também. Tá aí, então, toda a grade de 7 a 16. Tá aí mais uma edição da Faici, provando que traz o emprego para Indaiatuba, para Faici. Isso é muito importante, o trabalho que você faz. Parabéns, Barbosa. Obrigado a você, Carlinhos, toda a sua equipe aí, por estar cobrindo a nossa festa. Todos os anos aí, e realmente, igual você falou, sem nossos patrocinadores, a festa não funciona, não consigo pagar a festa. Então, agradecer aí, de novo, a nossa amiga Batida Caran, o Rob e Thiago vai estar presente aqui, com certeza, se não me engano, é o quarto ano de Rob e Thiago, aqui na Faici, junto com Marília Mendonça, vai ser um grande show esse ano de novo. Bacana, um grande abraço, Barbosa, tamo junto, mais pra frente a gente volta a se falar então, valeu! Com certeza, Carlinhos. Tudo de bom para vocês aí. Sucesso. Tá aí, cidade de Indaiatuba conosco. Parabéns. Me parece que o prefeito quer dar o seu boa tarde. Para que eu chamo a Mirna aqui? Vamos finalizar com o prefeito de Indaiatuba. Vou falar bastante com o Alberto, com o Rodrigo também. Pirajuí. Isso, Pirajuí. Vamos lá com o prefeito César Fiala. Vamos lá com o prefeito César Fiala. Bom, eu vou receber já o prefeito Edinho Araújo. Já tem aqui, eu quero aproveitar aqui e avisar aqui o pessoal que está nos acompanhando, aí no quiosque, já a Ju vai estar por aí. Tem live aí do Victor Hugo e Alexandro, que acontece no dia 20 de maio, às 20 horas. Eu queria que o Fred mostrasse, um abraço ao Cirineu, está aqui. O Croma não vai deixar, né? Está aí, então os meninos já é parceiro nosso, né? Já tem o Cebola para dar o seu boa tarde. O Ricardo da Mactube já vai tomar um café e um cafezinho adoçado com açúcar caravelas. Está aí Vitor Hugo e Alexandre, dia 20. Dia 20 de maio, às 20 horas, e o show em prol do Asilo de Schmidt. Bacana, então. Rapaziada, já tem vocês conosco aqui. Vitor Hugo e Alexandre, Ju. Bacana. Ô, Mirna, tudo tranquilo aí? Eu gostaria de agradecer. Deixa eu finalizar com o prefeito de Pirajuí, então, que agora ele entrou. Olha aí o ao vivo. Vamos lá. Vai lá. Oi, César, vamos fechar então aí as suas considerações finais. Parabéns pela sua administração. Esse ano tem um rodeio na cidade ou você deixa para 2021, prefeito? Oi, César. Está marcado do 3 a 6 de setembro. De 3 a 6 de setembro. Já tem a data marcada, César? Está marcado aqui, Carlinho, de 3 a 6 de setembro. Bacana. Quero aproveitar... Se vai acontecer, mas não quero desmarcar, não. Oi? Estamos só aguardando, mas nós não estamos cá, não. Tá certo. Vamos manter essa data de 3 a 6 de setembro. Parabéns pela sua administração. Então, Pirajuí está tranquilo, né, César? Está tudo tranquilo, a saúde, a educação, saneamento básico, a cidade está redonda. 2017, eu te falei no rodeio que nós iríamos melhorar muito. O que nós fizemos aqui foi algo inesquecível para a população, por isso esse apoio maciço dela. Muito bacana. Isso é importante, né, César? A cidade está tranquila, então. Muito bem cuidada por você, né? Você já esteve conosco ao vivo aqui o ano retrasado, né? Sim. E esse ano você realiza o rodeio de 3 a 6 de setembro. Parabéns. E a cidade está aí, Alberto Salustino. Está trabalhando, a cidade está normal. Tendo apoio da população, tendo apoio da população, né, César? Isso é muito importante, né? A economia não pode parar na cidade. O desemprego fica pior, né? Verdade. Nós trabalhamos bastante para o aumento de emprego aqui na cidade.
Foi um aumento considerável, mais de 1.000 pessoas empregadas em menos de um ano, que nós conseguimos aí no ano de 2019 para 2020. Infelizmente, veio a pandemia, algumas demissões aconteceram nas empresas nossas aqui, que estão instaladas em Pirajuí, mas tenho fé em Deus que em breve tudo voltará ao normal aqui. Porque Pirajuí nós não temos o caso, e se Deus quiser, nem vai chegar. Amém. César, um grande abraço para você. Aliás, o César Fiala, viu, Alberto, era aí zagueirão, jogou futebol. Né, César? Só dava torre, só dava... Hã? Era ruim, feita a peça e virei prefeito. Mas, ó, aproveitando que a gente está falando com você, César, quero mandar um grande abraço para o senhor Fernando, que já esteve conosco aqui várias vezes, trazendo os cachorros, né, adestrados. Então, é uma pessoa muito importante que leva o nome de Pirajuí para o mundo, né? Porque ele já fez várias apresentações para a Rainha Elizabeth. Perfeitamente, né, César? Suspeito em falar do Fernando. Fernando Gomes é um amigo especial que nós temos aqui. Inclusive chama até de tio, né? De tanta intimidade que nós temos. E ele é um cara especial que leva o nome do município, Pirajuense Doente. Sempre fala onde vai, leva saudade, a bandeira de Pirajuí. Viu? Tá bom, Ju, falo sim. Tá já então, prefeito. Obrigado, tudo de bom aí. Sucesso, que vem o rodeio, né, Carlinhos? Parabéns pela sua administração, César. Obrigado, Deus abençoe, bom trabalho aí. Valeu, tá aí o César Fiala, prefeito da cidade de Pirajuí. Passa a pergunta pra Mirna nessa quarentena. Como é que faz, Mirna, nessa quarentena? Mirna, como é que faz ficar fechado num quadradinho com, ó, com filho, com mãe, com sogra, com tem família? Jeito ou não tem jeito, boa Mirna? Boa tarde, Ju, boa tarde, Carlinhos, boa tarde a todos os meninos, os convidados, a todos os telespectadores. É muito engraçado essa preocupação, esse olhar que não tem para a sexualidade, né? A gente falou aqui de economia, a gente falou de crise, e a gente não falou do principal. Porque se você não tem uma família sustentável, se você não tem um relacionamento bom, se você não está bem na sua casa, se a sua mente não está bem com a sua parceira e parceiro, como você vai sair e enfrentar e matar todos esses leões que essa crise tem nos trazido, né? E preocupada com isso, eu, mais 30 profissionais, os pilares da sexualidade do Brasil, eu e mais 30 sexólogas, nos unimos, profissionais do Brasil inteiro, e a gente lançou uma pesquisa para entender como é que está a sexualidade e a vida do casal durante essa quarentena e as preocupações do pós. Porque tem as preocupações do pós, como que nós vamos nos recuperar. E um dado que deixou a gente muito preocupada, o índice de separações, de divórcios, de agressão contra a mulher, cresceu muito nesse período. E esse número nos preocupou muito quanto profissionais na área da sexualidade. Todo mundo pensa que sexualidade é só o momento a dois, né? Não é. Sexualidade, ela estuda todo ser, um todo, né? Você estuda como a pessoa ela vive, como ela se relaciona, como ela pode melhorar. E nós achamos que quando a gente fez a pergunta se os casais estariam tendo mais relação sexual, eu esperava que 85% ia falar que sim. Gente, incrível, a resposta foi totalmente ao contrário. Os casais não estão aproveitando. Ninguém me ligou para perguntar nada, não. Pois é, Ju, eu vou te falar que eu fiquei preocupada. E mais preocupada que alguns infectologistas... Saiu uma matéria esses dias, alguns infectologistas estão falando para os casais não fazerem sexo. Gente, o que é isso? Batata, alguém ligou lá para tua casa. Não, nem quero que liga estranho. Então, você não pode, assim... Tranquilo. Gente, se você é casada, se você e seu marido estão em quarentena juntos, se vocês estão presos juntos, se vocês dormem juntos, não é o sexo que vai aumentar a contaminação do coronavírus. Não é isso. Então, assim, gente, não parem o amor. Não pode beijar na boca não e tal? Não pode, tá com teu marido. Não pode sair beijando lá fora. E quem tá sozinho em casa, gente, sexo não é só ali os dois. Existe namorar, existe falar pelo telefone, beijar, mandar beijinho, que não pode dar quando tá distante. Mas a gente não pode deixar de estimular. Porque quando você deixa de estimular, e principalmente me preocupa muito os amantes do rodeio. Porque geralmente são... mulheres e homens mais picantes, né? A gente tem uma pesquisa que o mundo do rodeio realmente praticam mais o vucu-vucu. É. A galera gosta muito. Entendeu? Vou matar, é isso mesmo, Matar? Diz que o movimento é assim. E por que, Nina? Me preocupa por quê, Carlinho? O índice de Batata, é verdade isso? Depressão
Rapaz, falar uma coisa para você, é melhor... Não, não é a melhor coisa ficar desse vírus aí. Mas você tá dentro de casa, rapaz, com a mulher. Não é. O cara quer falar, ah, não tem tempo, minha mulher não engravida. Agora que é a hora. Isso, agora que é a hora. Agora que é a hora, dá o carinho, fica porque, ali. Porque, ó, você imagina os profissionais do rodeio. Geralmente você sai na quarta, porque o rodeio começa isso que na quinta. Te falar. Aí fica quinta, sexta, sábado, domingo. Chega na segunda arrebentado, com o corpo dolorido, pisão aqui, coisa ali. Mas isso não é impeditivo, você não, vai viu, ter não, só não terça-feira. Não, viu? Não? Aqui, não. Cheguei com a costela quebrada, com tem mancha gente aqui. Que ficou com duas costelas quebradas também, que nossa. Costela, não mudou nada. Saí do foi pra cima, balançou pra dar rodeio. Assim, eu não tenho nada com isso. Eu não mandei você montar. Vem fazer seu dever de casa. E a preocupação por quê? Além de ser mais muito picantes... É um público muito festeiro, são pessoas que gostam de sair, que gostam de socializar. Você vê que no mundo country tem um cumprimento de abraço, não tem aquele machismo imposto pela nossa... As pessoas pensam que não, pensa que o cowboy é chucro, e não é. O comportamento do cowboy é diferente do homem machista, que as pessoas confundem muito o ser chucro com ser machista, e é completamente diferente. E é um público que se cumprimenta, que abraça, que tem um contato muito próximo... Carismático, a perca, né, desse contato gera um índice muito grande de depressão. Esse isolamento social tem afastado muitas pessoas. Então, a dica que eu dou, gente, porque a gente está cheio de convidados aqui, a dica que eu dou para as pessoas, não fiquem olhando todas as matérias que vocês veem por aí. Carlinhos pode falar, mas eu posso. Cuidado com a emissora que vocês assistem. Não acreditem em tudo. Não fica focado somente nas notícias ruins. Vai como o nosso colega investidor falou aqui, o Rodrigo. Vamos focar também nas coisas boas. Então, não fiquem focados só em informação negativa. Tire um dia da semana, a sexta-feira. A sexta-feira é o dia da cheirosa. Entendeu? Pega a sua cheirosa lá, dá um beijo na nega logo cedo. Já fala, ô, minha neguinha, hoje cedo, tem. Meio dia de tarde. Porque pra já ir amassando, maciando, trem pra de noite, você tá entendendo? É, lógico. E assim, já prepara o terreno. Como é que faz com o menino? Dá, minha filha, suco de maracujá o dia inteiro pra esses meninos. Põe esses meninos para dormir, mas não percam o principal. A gente brinca, dá risada, mas é um assunto muito sério. Não percam o principal, que é a intimidade entre o casal. E essa intimidade ela tem de deixar a existir durante esse isolamento. A gente acaba virando muito irmãozinho, amiguinho. E tudo isso influencia nos filhos, que influencia na economia, que influencia no resultado, na recuperação do país. Porque se você não está bem... Se a sua esposa não está bem, se os seus filhos não estão bem emocionalmente, que estrutura que a gente tem para lutar lá fora? Né? É um equilíbrio, né, eu vou chamar o vídeo da Keila Polizello. Estou me chamando um vídeo, ela está nos Estados Unidos, a pentacampeã dos três tambores do Barretos. Está onde, Ju, nos Estados Unidos? Está no Texas. Está no Texas. É isso? É isso. Fala, Keila Polizello, como é que está o Texas? Olá, Carlinhos. Olá, Ju, todo o pessoal da revista Country Fever, do Arena. Muito bom estar aqui com vocês e agradeço o carinho. Esses dias a Ju me mandou uma mensagem pedindo para mim falar do Covid-19 e como que está a situação aqui no Texas, né? Bom, gente, tudo parado, competições, rodeios. Os maiores rodeios agora que a gente teve em abril, que vão acontecer em maio, estão cancelados. Escolas fechadas, comércio. Então, a gente está aguardando aí para que aconteça de vir abrir, de vir melhorar essa situação, né? Para a gente voltar às competições, para voltar o país, né? A caminhar, a andar. Mas estamos bem, estamos em casa, estamos treinando, não parei de montar, o Marcos também não, nós estamos preparando para as competições assim que elas voltarem. E é isso aí, queria falar para o pessoal tomar cuidado, hora que for sair na rua e ter sempre muita fé, que eu acho que talvez isso que está acontecendo seja alguma mensagem que Deus quer para a gente e para a gente... Talvez ter algum cuidado a mais, né? E é valorizar a família, valorizar os amigos, valorizar as coisas que são importantes nessa vida, né? Que são as coisas de Deus.
Então é isso aí, desejo que todo mundo tenha uma semana muito abençoada, tô com muita saudade de todos os meus amigos dos rodeios, das provas do Brasil, queria mandar um super beijo para você, Carlinho, para a Ju, para toda a sua equipe, que sempre tem tanto carinho comigo e com o Marcos, tá certo? Um beijo aí no coração de todo mundo, fiquem com Deus. Muito bem, tá aí aquele Apolizelo, acho que o Roberto Salustiano conhece muito bem essa menina. Cadê a colher? A Furlan, que patrocina o Caltribus e patrocina os Três Tambores, né, Alberto? Durante o Rio Preto Caltribus. É uma menina que hoje já está há mais de 4 anos nos Estados Unidos. Dispensa todo o comentário. Já o prefeitadinho está tentando entrar para falar conosco ao vivo no Arena News dessa terça-feira, recebendo Alberto Salustiano, Furlan Autopeças, Rodrigo Santos, da XP Investimento. Já tem um VT rodando aí para a gente conversar. Um A Investimento. O Batata, que representa muito bem a seleção brasileira do Cutiano. E a Armina Zelioli, que dispensa de verdade, ó, muito bacana. Gostei. As suas palavras. Parabéns. Aqui, pessoal de casa. Eu quero aproveitar e mandar um abraço ao Paulo Emílio Marques, que está analisando a situação do Rio Preto, Rodo de Cambu. Você sabe de alguma situação do Caltribus, Alberto? Se vai manter a data, se vai adiar ou não? A informação que eu tenho é a mesma que você tem. Eu falei com o Paulo há uns dias atrás e ele, Alberto, nós temos que aguardar para ver, então não tem. A última vez que conversei com ele, não tinha nada resolvido e realmente estamos aguardando. Muito bom. Vamos lá chamar. Eu estou com o Vitor Hugo e Alexandro. É aproveitar e mandar um abraço mais uma vez aí ao Cebola, que está por aí, o Cebolão. Um abraço ao Cebola. Ricardinho da Mactube já vai provar o café Mabra aí, café com açúcar café Madre e o açúcar Caravelas. E o Siri está por aí. O Siri está por aí ainda? O Sirineu está por aí? Está aí o Siri. Eu quero aproveitar e avisar, Ju, que no dia 20 de maio tem uma live aí dos meninos aí, às 20 horas, toda a renda aí revertida para o asilo de Schmidt, né? E eu quero aproveitar mais uma vez, parabenizar o Sirineu, que é um dos braços direitos do Rio Preto Rodeo Caltribus, ele que criou essa marca Rio Preto Rodeo Caltribus. E o Sirineu também é colaborador da única mídia impressa do rodeio brasileiro há 13 anos na revista Caltrifiv. Tarde mais uma vez, dona Ju. Vamos lá. Vamos de música, vamos de moda, então. Bora com Vitor Hugo e Alexandre ao vivo aí, rapaziada. Como é que tá, assim, Vitor Hugo? Boa tarde mais uma vez, meu irmão. Agora há pouquinho você esteve conosco na rádio, né? Boa tarde, aí? Carlinhos. Boa tarde a todos aí. Vamos de moda. Boa noite pra você que ligou a TV no canal 51. Eu vou dar a previsão. É que eu não tô bom, não. Eu já tô travadão. Agora é hora do plantão. Vai ter pinga boa pra beber, fumaça de cigarro e narguilê na mão. Tá começando o Jornal Cachacional. Sem fake news, aqui só tem original. Tá começando o Jornal Cachacional. A gente fica por aqui, boa noite pra você, porque eu já tô mal. Tá começando o Jornal Cachacional. Sem fake news, aqui só tem original. Tá começando o Jornal Cachacional. A gente fica por aqui, boa noite pra você, porque eu já tô mal. Aô, Jornal Cachacional. Jornal Cachacional, nome dessa. Aê, bacana, Vitor Hugo, Alexandre. E a rapaziada, o disco ficou bonito aí, agora vem o DVD também. E aí? Não pode parar, né? Jamais, né? Tamo aí. Essa música é top também. Tem várias também, né, parceiro? Várias, ó. Tem modinha, tem modão, tem um pupurri do João Paulo Daniel top, tem moda de viola aí. Esse DVD tá muito bacana, viu? Tem alguns já disponíveis no YouTube, né, parceiro? Várias músicas já no YouTube. No Spotify tá o DVD inteiro. É, gente, Deezer. A galera do Deezer aí, do Spotify, pode curtir a gente lá também. E dia 20 de maio, essa live aí. Para as pessoas de casa, como é que vai rolar nessa live dia 20, às 20 horas? Carlinhos, estamos programando mais ou menos umas 7 horas de live aí, viu? Vai ter de tudo, vai ter modão, vai ter modinha, vai ter moda de viola, funk. Vai ter comida. Bom também, né? Pena que não vai poder beber, né? É, bom também.
Bom, eu vou conversar com vocês mais, vocês vão tocar mais. Eu só quero chamar o prefeito de Rio Preto, Ju. Prefeito Edinho Araújo, neste momento, ao vivo. Vamos lá, eu quero dividir a tela com a dona Juju também, por favor, então. Vem para cá, então, Ju, para que a gente possa finalizar, então, Vitor Hugo e Alexandre, mais o meu amigo, o Ricardinho da MacTube. Um abraço, um beijo para a Ana, está nos acompanhando também. Valeu, Ana. Está nos acompanhando a MacTube, que é parceira nossa também. Eu vou chamar o prefeito Edinho Araújo para que ele possa... A Ju acabou de chegar no estúdio. Vamos dividir a tela com o prefeito Edinho. Vamos lá, então, Ju, para a gente se adequar aqui no nosso estúdio aqui do Arena, agora sim. Vamos lá, então. Prefeito Edinho Araújo, ao vivo aqui no Arena News. Primeiramente, é sempre um prazer recebê-lo, prefeito. Já esteve conosco várias vezes aqui no estúdio. Prefeito Edinho, dispensa, já falei para ele, para a administração, um homem que conhece Rio Preto, sabe das necessidades de São José do Rio Preto. Mas, prefeito Edinho, primeiramente, boa tarde da dona Ju aqui. A gente sabe a situação que o mundo está passando, o Brasil está passando, né? O estado de São Paulo. O governador acabou esticando essa quarentena para o dia 11 do mês de maio, agora está tentando jogar o Dia das Mães para agosto, né? Rio Preto, sabemos que Rio Preto está tendo já desemprego, as indústrias não estão conseguindo produzir. A gente sabe que, eu vejo que o governador está pensando muito na saúde, mas está esquecendo da economia, que está travando o estado de São Paulo. E eu sei que você é flexível. Eu sei que a gente, muita coisa não depende de você, você tem feito muito por São José do Rio Preto, mas muito mesmo. Eu falo que o Edinho é diferenciado. Prefeito, primeiramente, satisfação receber e atender o nosso pedido. Vamos falar, né, Ju, da nossa querida São José do Rio Preto, que você ama de coração. Boa tarde, Edinho. Boa tarde, prefeito. Muito boa tarde, Carlinhos. Está me ouvindo bem, Carlinhos? Boa Agora tarde. Sim, prefeito. Boa tarde, Edinho. Boa tarde a você, boa tarde a Ju, boa tarde a todos que estão participando do seu programa. Sempre é um programa ativo, que interage com as pessoas. E é uma alegria poder participar aqui diretamente do gabinete. E eu vou de pronto dizendo, Carlinhos, que eu tenho o maior apreço e o maior carinho por essa cidade. Governar São José do Rio Preto pela terceira vez é um prazer imenso e uma responsabilidade cada vez maior. E vivendo um momento muito especial, todos nós, todos que nos assistem, que estão aí participando, sabem da singularidade. Caiu a conexão do prefeito Edinho Araújo, estamos ao vivo aí com o Arena News, já estabelece aí as imagens do prefeito Edinho. O Arena News, que é ao vivo de terça-feira, você que nos acompanha no domingo, no sábado, na quinta, à noite, né? Na sexta-feira, esse programa ele é ao vivo de terça-feira. Já o prefeito volta para falar de São José do Rio Preto, dessa quarentena que o governador esticou, né, até o dia 11, e a coisa não está boa. E vamos aguardar para que dia 11... Quer comentar, Alberto, referente aí a essa volta no dia 11? Eu acredito que volta com tudo. Tá voltando o prefeito. Muito bacana, então. Eu quero aproveitar aqui o Leandro Sato. O Leandro Sato está no jeito, Leandro Sato? Leandro Sato. O Edinho volta. Tá, o Edinho vota, ó, Leandro Sato, então. Vamos com o Sato, então, eu voto com o prefeito. Alô, Sibeli da redação, por favor, já deixa o Edinho na agulha e com o Leandro Sato é bem rapidão, eu voto com o prefeito Edinho. Leandro Sato, meu irmão, meu amigo, locutor, diferenciado, tá na onda, tá no Goiás? Tá aí o Leandrinho Sato, satisfação, salve, salve, Leandrinho, Leandro Sato. Sempre de bom humor, está aí ele que tem feito e faz muito pelo rodeio brasileiro. Ju, boa tarde, Leandro Sato, Ju. Boa tarde, Leandro, prazer estar falando com você, já falando logo cedo, né, Leandro? Mas, ó, é um prazer estar recebendo você aqui, pena que não está aqui presente conosco, mas vamos falar um pouquinho aí do rodeio. Batata está conosco aqui presente, né, a gente está vendo que é um esporte que vai sofrer muito, né, foi o que o Batata comentou, ele acredita que o rodeio volta praticamente junto com o futebol, né? Mas a gente vê o futebol muito mais estruturado, em cima de leis, enfim, tudo isso. Mas o rodeio a gente acredita que logo possa voltar também, né, Leandro? Boa tarde. Boa tarde, Arena News, boa tarde, Brasil. Carlinhos Pinheiro, meu irmão. Juliana, parabéns pela pauta.
É, quero cumprimentar com muito carinho meu irmão Wilson Martins Araújo. Eu mandei aí no seu zap, Juliana, um relatório de uma ata da Confederação dos Competidores de 1999. Então, eu gostaria de saudar Itajá, o Sindicato Rural de Itajá, que eu estou com a camisa, aos amigos progressistas, Marco Antônio, todo o pessoal aqui, ao Marquinhos, a todo o Sindicato Rural, Eduardo, essa terra tão querida. Minha terra natal, Polônia, é o sentimento sertanejo, essa bandeira da OCIP que nós carregamos pela cultura caipira do Brasil. E gostaria de salientar e agradecer pelo convite. Eu queria estar aí no estúdio hoje, mas por motivo de agenda eu não pude estar. Mas gostaria de dizer que nós, eu, por exemplo, eu já tenho mais de 30 anos participando dos rodeios, e graças a Asa Branca, Saudoso, Vadão Gomes, Henrique Prata e Fernando Henrique Cardoso, nós nos asseguramos na única lei federal do país que existe dentro de todos os eventos rurais, que é a Lei 10.220. Nós vamos ter mais convidados hoje. Obrigado, Carlinhos, pelo convite. Zé Wilson Freire, nós vamos ter a Viviane representando a CR. Vamos ter também o Washington, grandes amigos aí que vão poder falar um pouco disso. Da minha parte, o que eu vivi nos rodeios há mais de 20 anos atrás, pelo contato com o Daniel Antônio Pereira, também Paioca, que fez a Lei Pelé, a gente conversava muito isso há 20 anos atrás. O rodeio precisa tomar um formato empresa, o rodeio precisa seguir o caminho desse esporte que deu certo, que é o futebol. As emissoras cobravam dos clubes para ser transmitidos. Não tinha direito de imagem, jogador tinha pouco, tinha um salário, vamos dizer assim, e eram registrados, né? Então, nós pensando nisso, nós marcamos uma reunião, acompanhei isso, agradecer ao Madrugada, agradecer ao Valtinho Pereira, que fizeram parte disso também, que foi a primeira batalha para que o rodeio não deixasse de existir, porque correu o risco real de existir. O que acontece? Essa Lei 10.220, ela foi feita e se seguram nesta lei e tem um trabalho maravilhoso, a CR, que faz um formato sensacional para os profissionais de rodeio. Como que nós podemos saber quem é um profissional de rodeio? Põe bota e chapéu, é um profissional de rodeio? Claro que não. Então, pensando nisso, nós estamos com um novo pensamento, juntando pessoas que não têm cabresto, não têm vínculos. Um novo formato, né, Leandro? Exatamente. Nós estamos com um grupo de pensadores para poder debater o rodeio novamente. A gente queria ter a oportunidade de poder dialogar com o capitão Augusto, por algum motivo ele não está presente, mas nós, se Deus quiser, vamos ter outras oportunidades, sim. Nós precisamos nos reunir, todas as classes. Eu comento isso, que o catador de latinha, que é um trabalhador informal, ele também faz parte do evento rural. Nós não podemos pensar só em rodeio, montar um touro ou um cutiano. Nós temos que pensar no esporte rural como um todo. Tudo que se usa o animal como um atleta, eu acredito que esse é o momento. O Covid-19, ele trouxe uma interrogação. A gente teve um tempo para refletir, todo mundo está refletindo. Já foi falado aí por alguém no estúdio que o rodeio foi o primeiro a parar e pode ser o último a voltar. E quantos milhares de famílias pelo Brasil estão dependendo disso? E nós não temos aonde nos segurar através da profissionalização. Né? Eu contesto muito pessoalmente a que veio a Senar. A Senar, nós tivemos a oportunidade, Virgílio Gonçalves, Leandro Sato, de sentar na Vento Aragano, em São Paulo, com Roberto Vidal, e dissemos a ele, na ocasião, que o caminho seria muito difícil começar uma casa pelo telhado, onde que nós precisamos, ao meu ver, nós precisamos ter associações. Oi? Deixa eu chamar o prefeito de Rio Preto na linha. É coisa rápida, tranquilo, porque ele não pode aguardar, ele tem uma reunião agora às 18 horas, só para poder finalizar um raciocínio para falar de Rio Preto. A conexão dele caiu. Ele está no ar. Eu vou te chamar daqui 5 minutinhos, eu quero que você fica na linha aí, já vou te chamar para você finalizar teu raciocínio, por favor. Tá? Sequência a gente vai chamar a Viviane também, isso, né? Isso, na sequência nós já te chamamos para a gente poder já conversar mais com você. Eu só preciso liberar o prefeito de Rio Preto então, pode ser, Leandro? Dá um abraço com o Edinho Araújo, fazendo favor, Carlinhos. Está te acompanhando, viu, Sato? Está te acompanhando.
Grande abraço, Edinho. Deus te ilumine aí na condução. Você já volta. Está aí Leandro Sato, já volta conosco. Vamos lá para finalizar com o prefeito Adir Araújo. Estou recebendo no estúdio o Alberto Salustiano, da Furlan Autopeças, o Rodrigo Santos, o Batata e a Mirna. Agora sim, vão lá fechar com o prefeito Adir Araújo. Vamos lá, agora sim, estabeleceu a imagem do prefeito Adir. Está me ouvindo, prefeito? Eu estou te ouvindo bem, Carlinhos, eu estou te ouvindo bem. Não sei, eu continuei falando só depois que eu dei conta que a nossa comunicação tinha caído. Agora, então, mais uma vez um abraço a você, um abraço a Ju, um abraço a todos que estão aí no estúdio e os telespectadores, né? O Leandro, que ainda há pouco falava, Leandro Sá, voltar, é, grande figura do rodeio, da música sertaneja, portanto, é um prazer poder estar nesse seu programa que eu sou habituê, né? Volta e meia eu compareço. Verdade. E agora nós estamos por esse meio usando da tecnologia, e ainda hoje participei de uma videoconferência com o governador, e agora estou participando com você. É uma honra muito grande a gente poder, nesse momento de pandemia, difícil, para todo mundo, né, Carlinhos? Não está fácil para ninguém superar esse momento. Agora, o que nos norteia é exatamente a preservação da vida. A vida é que vem em primeiro lugar. E é isso que nós estamos fazendo. O Rio Preto é uma cidade reconhecida pela sua estrutura na medicina, pelos hospitais, pela faculdade de medicina que temos, pelo hospital escola e pelos profissionais. E Rio Preto vive como todo o Brasil, né? Não sei se eu tive a oportunidade de falar naquele momento, não sei se tinha caído, mas o mundo vive um momento diferente, um momento de aprendizado e um aprendizado difícil. Eu diria que é mais ou menos como trocar os pneus com o carro andando. Ninguém conhece esse vírus, né? Mas ele é violento. Ele tem provocado cenas de... parece que você está num filme, né? Num filme de terror, o que está acontecendo pelo mundo afora. E Pedro, nós estamos aqui tomando... Pois não... A gente está comentando aqui, referente ao governador, comentando preocupado com a saúde. Mas e o povo, a economia do Estado de São Paulo, a própria economia de São José do Rio Preto, o que você, como um político experiente, né, um bom administrador, o que você poderia falar referente a Rio Preto? Ela volta agora no dia 11, você comentou que você teve um videoconferência com o Dória agora há pouco, né? Qual que é a expectativa do governador? Ele vai esticar mais ou ele vai tentar voltar para que... vamos ver o que vai acontecer. Vai, vamos abrir a cidade, o Estado de São Paulo, dia 11. Como é que está Rio Preto nesse momento e dia 11? Você acha que essa quarentena termina dia 11? Porque a gente pensa muito na saúde, não resta dúvida. Mas a economia está travando, né, prefeito? Não, sim, é um prejuízo muito grande. Como eu disse, todos estão sofrendo na carne, né, sofrendo nos negócios e muitos perdendo vida. O que nós temos que fazer, Carlinhos, é seguir a orientação da ciência e da técnica, porque não tem achismo nesse momento. E não tem economia sem vida. A vida é fundamental, os negócios são importantíssimos. Para você ter uma ideia, eu sou prefeito, a prefeitura não produz nada, ela vive de impostos para organizar a cidade, manter a cidade limpa, a cidade com água, com recolher, com afastamento do esgoto, com tratamento do esgoto, com a iluminação pública, enfim, a cidade é um conjunto de todas as nossas casas. Ô, prefeito, então, é fundamental que eu tenha a preocupação com a economia, porque se a economia estiver afetada, nós teremos consequências gravíssimas no orçamento, tá certo? O orçamento é uma previsão de receita e de despesa. A despesa é certa e a receita é incerta para o comerciante, para as pessoas físicas e para o poder público. Portanto, nós temos que ter, nesse momento, muita união e vamos enfrentar esta questão em três colunas. Primeiro, a vida. Depois, o pão na mesa. Não pode faltar o pão na mesa, daí a necessidade de solidariedade. E retomarmos os negócios, a economia, primeiro, pelos serviços essenciais. E agradecendo muito aquelas pessoas que estão na linha de frente. Que são os profissionais da saúde e da assistência social e da segurança pública. Como o senhor disse, né, que a cidade ela vive de impostos, né? Logo que iniciou a quarentena em São José do Rio Preto,
já estava aí praticamente no dia seguinte a primeira parcela do IPTU. A prefeitura teve bastante inadimplência? Esse número aumentou? Sim, sim, sim. Ô, Ju, você não tem ideia de quanto nós vamos fechar o mês. Hoje é dia 28, né? Nós temos mais 2 dias para fechar o mês de abril. O reflexo, como na economia em geral, das pessoas. Porque o que é a cidade? A cidade é a síntese da vida das pessoas, no particular, e dos negócios e das empresas. Agora, nós estamos diante de uma pandemia sem precedentes. Não se conhece nada igual na história. Então, nós ainda não vimos a cara com muita frequência, porque nós temos apenas, e eu quero aqui apresentar os meus sentimentos, com 8 mortos decorrência do coronavírus. Mas o que está acontecendo com São Paulo hoje? Todos acompanham o que está acontecendo com Manaus. Então, nós temos que evitar que a curva, o que é a questão da curva? É todo mundo precisar do hospital e de uma enfermaria e de uma UTI ao mesmo tempo. Nós temos que administrar para que esse vírus passe e nós retomemos a normalidade da vida aqui em Rio Preto e na região. Muito bom. Eu queria fazer uma pergunta, só mais uma pergunta, prefeito. São José do Rio Preto, tem algum esquema referente aos testes para fazer uma testagem em massa? Porque isso a gente vê bastante cidades, estados aí, para implantar isso, para poder testar aqueles munícipes ali presentes, para que a gente tenha um panorama. Porque já teve pessoas que tiveram contato com o vírus e não teve consequências fortes, né? E já acabou adquirindo anticorpo, né? Então, como que fica essa parte de testagem? Vai ter isso na cidade? Sim, boa pergunta, Ju, que você me faz. Primeiro que não tem testagem em massa em lugar nenhum do mundo. E o Brasil também não tem condição de testar todos. O que nós estamos avançando, apenas estávamos testando aquelas pessoas que estão na linha de frente, que são os profissionais da saúde, e aqueles com o estado gripal mais forte. Agora nós estamos, a partir de ontem, com um projeto Sentinela, que é no sentido de fazer o teste com aquelas pessoas que têm uma gripe fraca. Portanto, vamos ampliar e muito. E os primeiros resultados já aparecem. De cada 100, 5 têm o vírus, tem a coronavírus, tá certo? Então, de cada 100, 5. E nós precisamos testar depois aquelas pessoas. Não, são vítimas do coronavírus, tá certo? Mas então, ele vai agir de uma forma diferente, não tão agressiva. Bom, é claro que cada organismo reage de uma forma. Sim. Mas o que nós temos visto, olha o que está acontecendo com Nova York e com a própria São Paulo, a grande São Paulo também. E nós precisamos aqui, por isso todo um trabalho, são 15 pessoas que estão no comitê de combate ao coronavírus, analisando, estudando, porque nós não temos remédio comprovadamente para combater esse vírus, não temos vacina, o que nós temos neste momento é organizar. Daí o isolamento social, onde por volta de 30% da economia está realmente paralisada porque não são serviços essenciais. Estamos aguardando o decreto do governador, que aí é uma outra questão, Carlinhos, que eu aproveito o seu programa, aproveito aí a audiência de todos, a Ju e o que nos ouvem e nos assistem, que há um decreto, nós vivemos num país onde nós temos uma república, é o regime federativo, existem as ordens que emanam de Brasília, outras de São Paulo, e eu tenho as competências aqui municipais, mas eu não posso mandar abrir aquilo que o governo mandou fechar. Eu posso regrar. Recebe ordens também. Regrar. Não recebo ordem, é a questão da legislação, não é ordem. É uma hierarquia. É o princípio constitucional. É a hierarquia das leis, e é o respeito à Constituição Federal e à Constituição Estadual, e nós vivemos num Estado democrático de direito. Sim, essa é a questão da hierarquia, né, Roberto, Salustiano, estou com o Rodrigo Santos, estou aqui com o bicampeão de Barretos, o Batata, com o Tiano, com o Camila. Um abraço para todos eles, um abraço para toda essa moçada aí. Edinho, para fechar a sua participação, como é que fica São José do Rio Preto na parte da economia no dia 11? Você que teve agora um videoconferência com o governador falou, não, vamos parar.
vamos segurar a economia. Só que a coisa está ficando esquisita. Quanto mais passa o tempo, a coisa vai ficando complicada, né? Então, você aí, como um bom gestor, o que você poderia falar ao pessoal de casa? Nós estamos ao vivo para dois canais de TV e Facebook agora. É, o Reprise mais 5 vezes para Rio Preto, o Arena News já 9 anos no ar, estamos ao vivo, o Face aqui está bombando. É, sobre a economia, o Alberto Salustiano, se quiser fazer uma pergunta para o prefeito, Alberto, fica à vontade, o Rodrigo também, a Mirna e o Batata. Dia 11, Rio Preto abre 100%, prefeito? Não, nós temos que aguardar o decreto, o novo decreto do governador, ele deve anunciar no dia 8, que é uma sexta-feira. E nós vamos estar acompanhando. A nossa proposta é que o novo decreto do governo leve em conta as regiões, portanto, cada região, cada cidade tem as suas peculiaridades, para que nós possamos legislar sobre esta matéria. Tenho ouvido todos os segmentos da nossa economia, houve uma flexibilização há uns dias atrás, para que alguns segmentos pudessem retomar suas atividades. Agora, a nossa preocupação é um olho na saúde, outro olho na questão social e levando muito em conta e sendo muito sensível à economia, que nos interessa a todos. Mas, nesse momento, a vida está em primeiro lugar. Tá certo, Edinho. Parabéns pela sua participação. Eu acredito que vamos torcer para que tudo dê certo. Eu sei que você... Eu não queria estar no seu lugar nesse momento. Vamos voltar à normalidade. Se Deus quiser, vamos voltar à normalidade. Mas com muita determinação. Acho que o momento é de ter firmeza, ouvindo a todos, e é fundamental a união. Se puder, Carlinhos, quem puder, fique em casa. Fique em casa, somente as atividades essenciais. E vamos, paulatinamente, abrindo para voltar à normalidade, e nós vamos sair diferente. Eu acho que o mundo será diferente depois desta pandemia. Porque todos nós estamos sofrendo as consequências. Portanto, o meu abraço a todos os profissionais de saúde, da assistência social, da segurança pública, e vamos fazer a nossa parte, que é o respeito às pessoas. Eu tirei a máscara agora, nós temos que usar a máscara, tá certo? Lavar as mãos, tá certo? O isolamento social é uma necessidade nesse momento. O distanciamento, né, prefeito? Prefeito, distanciamento. Distanciamento social. Eu vou fechar com você, o Rodrigo Santos, nosso cliente aqui. Rodrigo, por favor, a sua pergunta ao prefeito Adinho Araújo, prefeito de Rio Preto. Estamos ao vivo aí no Arena News. Por favor, Rodrigo. Prefeito, primeiramente, obrigado pela oportunidade de fazer uma pergunta. Assim, a gente vai ter aí no próximo dia 11, talvez, a retomada da economia, né? Que todo mundo espera, sabendo que a saúde vem em primeiro lugar, porque sem vida a gente não tem economia. E a gente não consegue separar os dois. Saúde e economia andam juntas. É, tendo essa volta da economia no dia 11, a gente não sabe se esse Rio Preto vai estar enquadrado ali no município verde, né? Que vai estar liberado, ou amarelo ou vermelho. Esperamos que esteja no verde. Mas mesmo assim, como a gente não tem uma cura da doença do Covid-19 ou um tratamento eficaz, mesmo assim eu vejo que ainda é uma tentativa e erro. Né? A gente pode voltar à economia e talvez passar ali 15 dias ou 30 dias, ter que fazer mais uma nova quarentena. O que o senhor tem a dizer sobre essa retomada? Exatamente, Rodrigo. A sua pergunta é muito pertinente, porque por isso que nós temos que flexibilizar de forma muito gradual e com base na nossa realidade. Porque nós não sabemos o que é isso. Alguém chegar no hospital e não ter uma enfermaria, não ter uma UTI. E você assistir um familiar, tá certo? Um familiar falecendo, tá certo? Porque não tem espaço, não tem profissional de saúde. Então, isso é muito importante, que nós estamos com isso sendo muito bem regrado, muito bem equacionado, mas essa curva não pode crescer de forma súbita, tá certo? Porque aí não há sistema de saúde que suporte, portanto, seria o colapso, e nós não podemos permitir que isso ocorra. Por isso, esse isolamento social nesse momento é importante, e aí, se nós fizermos de forma gradual, se o decreto do governo de São Paulo nos proporcionar esta autonomia, nós vamos fazer ouvindo os segmentos, mas é claro que cada um vê o seu negócio, vê na sua visão. É compreensível isso, mas nós temos que saber o que é importante para o coletivo, tendo uma visão do todo, ter uma visão da sociedade e levando primeiramente em conta a vida, depois
pão na mesa de todas as pessoas, de todas as crianças e o negócio, porque a economia girando fica bom para todos. Emprego e renda é fundamental para a economia, para o orçamento municipal, para que a gente possa continuar prestando aqueles serviços que são essenciais, que vocês sabem quais são. Obrigado, prefeito. Tá, então, as palavras obrigado, do prefeito Adinho Araújo. Obrigado, Rodrigo Santos, fazendo sua pergunta ao prefeito Edinho. Edinho, um grande abraço para você do Grupo Arena, Revista Country Viva, Arena News, da Ju, parabéns. Vamos torcer para que tudo dê certo e que Deus te dê muita saúde aí, porque não está sendo fácil para ninguém. Se Deus quiser, se Deus quiser. Um abraço a todos aí, um abraço ao Rodrigo, um abraço a todos que participaram. Um abraço para você, Ju. Obrigada, Edinho, até a próxima, até mais. Se Deus quiser, se Deus quiser. Um abração. Valeu, valeu, Edinho. Bacana, então. Muito legal. Vamos chamar, eu vou chamar a Ju já então, para que você finalize as ações aqui, porque eu estou sem tempo aqui, estamos ao vivo. O Leandro Sato já volta. O pessoal da redação já está se comunicando com os demais aí. Nós vamos tocar até as 18 para a TV e até as 18h20, 18h15 para a nossa rede social, para a gente poder finalizar aqui então com os nossos convidados. Então, redação, vamos tocar até 18h15, 18h20, até as 5 para 6. Nós vamos para a televisão, depois nós ficamos para a rede social para finalizar esse bate-papo legal aqui. Eu queria chamar o Leandro Sato. Netinho, vamos chamar o Netinho? O Netinho, vai lá, Netinho. O Netinho está pronto. Vamos, Netinho, vamos lá. Boa tarde, Netinho. Boa tarde, Ju. Boa tarde a todos do estúdio, quem está nos assistindo aí, tudo na paz? Está com áudio. Vamos lá, Netinho. Opa. Vamos lá. Está escutando agora? Agora sim. Vai lá, Netinho, boa tarde. Maravilha, boa tarde. Carlinhos, olha nós aqui outra vez. Estamos aqui com o seu Aurélio, né, e com o Luiz Henrique, lá da Globovet. Carlinhos, na parte do seu Aurélio, para quem acha que o Tifton é só para cavalo, né, cara? Tá enganado. É um capim que aguenta pisoteio, um capinho forte, né? E que chega a produzir aí de 15 a 20 toneladas de matéria seca por hectare por ano. E serve, vai muito bem para bovinos também, tá? Ovinos, caprinos. O senhor Aurélio tem história aí de vacada de leite que aumenta a produção e tudo mais. Vende para todo mundo, não é só para cavalo não, Carlinhos. Bacana, bacana. Aliás, sexta-feira estaremos com toda a equipe gravando lá em Pontalina. Você falou da Tifton, então vamos falar da Globovest para finalizar. Vamos lá, Netinho. Vamos, Carlinhos. Sabemos que todo cavalo, quando vai entrar em período de doma, de treinamento, isso é um aumento do estresse para o cavalo, né? E isso aí aumenta alguns hormônios, né? Como, por exemplo, o cortisol. E os produtos da Globovet vêm bem nutritivo. Eles têm um aminoácido essencial, que é o triptofano, né? E o triptofano, ele é responsável pela regulação indireta de um hormônio chamado serotonina, capaz de melhorar o apetite, melhorar o humor, dar aquele descanso para o cavalo, diminuir o estresse do animal. Muito bom produto. Boa parte dos produtos, quase todos, têm o triptofano. Muito bom, viu, Carlinhos? Muito bom. Vou deixar na tela o contato, então. Está o contato na tela. Globovet, um abraço ao Luiz, a todo mundo lá, nossos parceiros. Esse produto, como o Edinho comentou, dispensa todos os comentários. A grama Tifton também está aí, do Sorelli, lá de Pontalina. Muito bacana, Netinho. Parabéns. E valeu. Você também é o nosso colaborador aqui na Country Fever, trazendo a veterinária para a Country Fever. Valeu, Carlinhos. Muito obrigado. Tamo junto. Você vai estar sexta conosco lá, quinta-feira também, lá no Foz do Marinheiro. Você vai ser nosso convidado, hein? Meu nome é pronto. Olha lá. Valeu, Netinho. Valeu. Bacana. Oi. Vamos lá. Pede para colocar o cartaz dele, mas ele ficou a entrevista inteira na frente do cartaz. Esse banner, é o nosso, né? Netinho. No olha só, gente. Então, depois ele fala que eu não deixo ele colocar. Mas, Carlinhos, valeu, ó, gente. Vamos aqui para aquele momento super especial aqui com o Café Madre, com os nossos convidados. Cadê o Ricardinho? Até que enfim eu tô conseguindo, né? Ter as minhas pessoas queridas aqui do nosso lado, né, Carlinhos? Não tá mais aí, rapaziada. Não, tem que ter o distanciamento, cowboy. Não pode. Estamos aqui com o Ricardo, representando a MacTube Marcas e Patentes. Está aqui o Cebola, né? Essa pessoa querida também, nosso amigo, pré-candidato a São José do Rio Preto à Prefeitura. Então, assim, eu vou oferecer um cafezinho para eles gostoso, adoçado com açúcar caravelas. Olha só, vou pedir para o João vir aqui para mostrar aqui o açúcar caravela que a gente vai estar colocando aqui para os nossos convidados. Apresentar o Café Madre, que esse daqui, gente, essa embalagem aqui, é embalagem expresso, são grãos selecionados,
Tem aqui também o Café Olímpia, tem o Café Madre, super tradicional. E aqui o filho mais novo, que é o Café Estação. Há mais de 53 anos aí na cidade, oferecendo sempre o melhor cafezinho. Olha só, gente, o gostoso que aqui a Olímpia gente faz na hora, hein? Olímpia está em peso aí, viu? Olímpia está em peso, né? Dona Helena está nos acompanhando, o Hélio também está nos acompanhando. Todo Olímpia lá acompanhando o Arenalismo, você com esse café maravilhoso, que é da sua terra, e lógico, o Açúcar Caravelas, um abraço ao Crever, ao Javé, um abraço aí ao Cebolão, nosso pré-candidato a prefeito de Rio Preto, Ricardo da Mactube, dispensa comentário, aliás, você que tem que registrar sua marca, Mactube é a marca certa, né, Ricardo? Perfeito, Carlinhos, boa tarde a todos, boa tarde aos presentes, o pessoal que está no estúdio. Mactube, mais uma vez, é um prazer, uma honra estar aqui com você no nosso programa Arena News. É isso aí mesmo, aqui do lado da Ju, servindo esse café maravilhoso aqui, esse café lindo. Já adocei com caravelas, já viu? Já adoçado, já. Vamos provar esse café gostoso aqui. Eu ofereço esse café a todos que estão nos assistindo aí. E falando de Mactube, falando de marcas, realmente, todo empresário, todo empreendedor que tem uma marca, está aqui a dupla aqui. O Victor Hugo e Alexandro, clientes do Mactube, parceiros nossos aqui, os meninos, nosso parceiro ali também. Então, quer dizer, precisamos registrar, precisa cuidar do seu maior patrimônio. A Mactube é especialista nesse segmento, na área da propriedade intelectual. Então, muito bacana. Nossos contatos estão aí no vídeo. E nós estamos ali na Avenida Constituição, 1638, à disposição de todos. Ô, Ricardo, quando, sim, vamos supor, no caso dos meninos, que tem uma música nova aí no pedaço, tem que ir lá e registrar? Sim, com certeza. O nome da música? Sim, registra a composição deles também, pode ser registrada num processo de... Por exemplo, vamos supor que eles têm aí uma composição e ao passo também eles têm aí, em média, aí, vamos pôr 50 músicas escritas. Você pode registrar em processo de livro ou registrar individual, letra por letra, música por música também. Olha só, tá ali também nos bastidores o mago do rodeio, Cirineu. Tá ali quietinho, mostra lá ele o Cirineu. Ele tá escondido ali, eu não vi ele. Olha lá, ó, ele tirou a máscara, tava de máscara até agora, né, Carlinhos? Cirineu com uma pessoa muito querida. Criador de tudo as marcas ele do Arena, que, né? Ele criou... Tem algumas coisinhas aí, né, Arena? Olha lá. Isso? Isso porque tá sem microfone, né? Cadê o microfone? Aí do lado dele, ó. Vamos lá, Cirineu. Então, a gente criou algumas marcas aí pro Carlinhos, né? Arena News, Arena CP... Né, a Country Fever, que foi a primeira marca, e também a FM, né, a rádio. Né? Então, é um prazer estar sempre com o Carlinhos. A gente também é colunista da revista. Né? Muito bacana, juntamente aqui com o nosso grupo, aqui, que está fazendo o maior sucesso, né? Se apresentando aqui pela primeira vez junto ao pessoal. Primeira de muitas, né, Siri? Com certeza, com certeza. Vai ser longo a trajetória desses meninos, Cirineu, no cenário nacional. Cirineu, rapidinho. Rio Preto, Road Country Blues. Acontece ou não acontece? Agora você está morto. Então, Carlinhos, olha, Emílio, vai fazer picadinho. Pelo momento, né, do jeito que vem acontecendo, se a gente estivesse na trajetória normal, a gente já estaria com um mês de vendas, né, desde o dia 1º de abril. E praticamente já encerrou o mês de abril. Começar agora, que começasse, vocês viram aí que o prefeito falou, não volta antes do dia 11, pelo jeito. Ou seja, nossos pontos de venda que estão no shopping começaria a abrir a partir do dia 12, vamos acreditar. De 12 para julho, e as pessoas, o público, será que o público acredita que pode ir num evento no meio de 100 mil pessoas, né, nessa questão de Covid e tudo aí? Será? Quer dizer, então, de repente, a gente tem que tomar cuidado com a questão de saúde, segurança. Eu acho que é um tanto que meio arriscado acontecer o evento esse ano. Tá certo, então. Tá as palavras do Cirineu. Muito bacana. Bom, você está com o café aí, você está com o Ricardo Cebola. Vamos lá, então, para fechar. Então, depois você pega aí os meninos. Vamos fechar o Arena News. Vitor Hugo, Alessandro Canando, fecha o Arena News de hoje. Show de bola, viu, Carlinhos? Mas, ó, primeiro eu vou fazer um brinde aqui com o Cebola. Pega sua xícara aí, Cebola, o Ricardo. Cebola vai também dar o nosso boa tarde aqui aos telespectadores aqui do Arena News. É sempre um prazer estar recebendo você aqui, Cebola. Eu acredito que essa fase que todos nós estamos vivendo vai passar e que a gente possa trabalhar por um futuro melhor aí para a nossa cidade. Sim, é um prazer muito grande estar aqui, Ju, Carlinho Pinheiro, nosso grande amigo desde os anos 90, né, Carlinho Pinheiro? E é um prazer muito grande estar aqui, eu vou dizer para você, eu acredito que essa pandemia já deve, agora dia 11, segundo nós falamos com o prefeito, se o governador assim quiser, nós vamos começar a trabalhar a partir do dia 12, tá bom, Carlinho? Então fica a expectativa aí, né, a partir do dia 12, de repente a gente possa começar
a andar, né? Muita coisa acontecer, né, Ricardo? Então, eu falo que a gente não pode parar, a gente tem que sempre procurar inovar e vai trabalhando alguma coisa aqui, rede social ali, se adaptar a essa nova situação. Mas eu acredito que logo, logo a gente possa a passar por esse susto que todos estão vivendo. Isso, Ju, vamos lá então com café, então, para fechar aí e com açúcar caravelas, por favor, vamos lá. É isso aí, Carlinhos. Olha, como eu apresentei logo no começo, está aqui o café madre, café expresso, né? São grãos selecionados. Tem aqui o café Olímpia, o tradicional café madre torrado e moído. E o novo filho aqui, ó, que é o café estação. Há mais de 53 anos, a família madre, levando sempre o cafezinho aí de manhã para a mesa de todos os brasileiros, de toda a região, né? Essa cidade maravilhosa que é Olímpia. E também aqui, adoçado, claro, né? Com caravelas. Tem aqui o Demerara, o açúcar caravelas premium, que é um açúcar muito gostoso, diferenciado, e tem refinado, são várias linhas aqui. A gente está com apenas algumas demonstrações aqui para o pessoal de casa conhecer um pouquinho. E tem também o cappuccino aqui, ó, um novo lançamento aí do Café Madre, então é muito saboroso, vale a pena você encontrar. São José do Rio Preto, vários supermercados, você já encontra aqui o Café Madre aqui em Rio Preto. Pega para mim a Poti, você já está versátil, né? Ao vivo, já tem a pegada. Um abraço ao Ricardo, ao Cebolão. Um abraço, Carlinhos, obrigado. Valeu, Cebola, Ricardo, vamos lá com a Poti. Olha aí, Carlinhos, se Deus quiser, logo, logo a criançada vai voltar, né, para as aulas, e aí fica aquela dúvida para a mamãe, como fazer a lancheira para as crianças? Olha só, que máximo. Com isso, né, a Poti pensou aí em vários sabores de frutas. Hoje a gente só está faltando de caju aqui. Mas olha, tem manga, goiaba, e uva e caju também. O negro tomou de caju, viu? Então. Ah, não, está aqui no fundo, Carlinhos. Está no fundinho. Olha lá, ó. Então, o povo confunde a cabeça da apresentadora, mas olha só, tem morango, tem goiaba, manga e caju. E além dele ser individual, pequenininho aqui, ó, tem também para a família toda. Então, a Poti pensando aí sempre no bem-estar de todo mundo, das crianças e da família também. Então, fica a dica aí para você, produtos Poti tem uma infinidade. Como diz o Zé Luiz Franzotti, são mais de 130 produtos aí que a Poti oferece aí para a mesa dos brasileiros, para a nossa mesa, né? Então, vou pedir na tela o VT da Poti para o Ramon estar colocando. Enquanto isso, eu vou tomar um suquinho de uva aqui, Carlinhos, porque vai dando sede, né? Vamos lá, ao vivo é assim, né? Muito legal, né? Pena muito que bacana. Não está tão geladinho, né, Carlinhos? Vamos lá. Poti, sabores para cada momento do seu dia. Muito bem, voltando aqui com a Arena News. Vamos lá então para a Ju fechar com a Sônia. Eu vou fechar aqui então já com o Alberto Salustiano, com o Rodrigo, Camilo com o Batata. Vamos lá para fechar com a Jamel então, rapidão. É isso aí, Carlinhos. Olha só, da Poti aqui, ó, para as crianças, pros marmanjos. Porque, gente, ó, enquanto você está aí na quarentena, você pode ficar na sua casa curtindo a live. Dia 20 tem a live dos meninos aqui, né? Então, olha só, tem aqui a Camelinho. Ó, rapaziada, a pessoa curtir a live deles, tomando uma Camelinho aqui. E o bacana é que a Camelinho tem vários sabores. Tem aqui coco, tem morango, tem pêssego, tem blueberry e tem também limão. Além disso, tem aqui a tradicional Jamel, tem vodka, tem a Jamel Ouro, tem aqui também o whisky Maxeller, um whisky escocês, 100% escocês. Tem agora o novo Bombardier, que é um gin, que é muito gostoso, saboroso. A Mirna já provou esse gin, que é maravilhoso. As mulheres adoram, principalmente nós, né, meninas? E tem também as vodkas aqui saborizadas. Então, tá aqui os produtos Miciato, para você conhecer um pouquinho. Um grande beijo para Mariana, para Marina, para o Quintino, toda a família lá em Jandaia do Sul, que nos recebeu muitíssimo bem, que esteve presente aqui no Arena News, né, Carlinhos? Falando nisso também, chega aquele momento de das mulheres cuidarem aí do seu cabelo, os homens também. Por quê? A Labrisa, ela pensa em todo mundo, gente. Pensa nos homens, nas mulheres, nas crianças. Hoje eu vou apresentar para vocês aqui a linha do dia a dia. Aquele shampoo que você pode ter no seu banheiro aí para você usar no dia a dia. De repente, no final de semana, você pode fazer uma hidratação, você pode estar usando algum outro tipo de produto. Mas o bacana é que esse daqui, gente, é o dia a dia. Tem aqui o leave-in também para você pentear, de repente está usando o secador. E tem também esse daqui, que é o refrescante, que é o Ice. É o shampoo que é indicado para os homens. De repente, os homens, eles têm transpiram um pouco mais, né? Então, assim, a Labrisa pensou especialmente aí, tanto nos homens quanto nas mulheres. E eu vou deixar uma dica para vocês.
procurarem os encantadores. Por quê? Você vai encontrar os produtos Labrisas só nos salões de belezas, que são os encantadores, que eles vão estar avaliando, vão analisar o seu cabelo, o tipo de shampoo que é indicado para você. Então, é legal que você já faça uma consulta com um especialista ou com um cabeleireiro, que são os encantadores da Labrisa. E ele vai indicar para você o melhor produto para você usar. Porque Labrisa, você passa e a sua brisa fica, tá bom? Fechar no estúdio, eu volto para você fechar com Vitor Hugo e Alexandro nessa terça-feira de quarentena, né? Vamos aguardar aqui dia 11, pelo amor de Deus, a gente possa respirar melhor. Você volta já já então, ok? Show de bola, Carlinhos. Bom, eu vou pedir para rodar o VT da UA Investimento, por favor, para fechar com o Rodrigo aqui, com a Mirna, com o Alberto Salustiano e também com a Batata. Eu quero aproveitar aqui e dizer que quinta-feira estaremos no Foz do Marinheiro, sexta-feira estaremos lá em Pontalina, lá com o Aurélio das Gramas Tipton. Vamos lá com o VT da 1A Investimento. Está no jeito? Bora lá. São aqueles garotos lá da XP Investimentos. Esse povo da XP não vai para frente. Isso é de brincadeira. A XP se tornou uma das maiores instituições financeiras do país porque está mudando o jeito que brasileiro investe. É, agora ninguém mais chama a gente de garotos. Até porque tá bem claro que não somos nós que brincamos com seu dinheiro. Para os que acreditam no impossível, nós somos a XP Investimentos. Muito bem, tá aí então o VT da 1A Investimento. Rodrigo, suas considerações finais. É muito bacana a tua presença aqui, porque você explica nessa situação de quarentena, de crise econômica e tudo bem, que você sempre dá dica, né? Agora há pouquinho você falou com o Edinho, no comecinho você explicou a situação certinho, eu queria que você comentasse um pouquinho, nesse momento, o que é bacana investir. Obrigado, Carlinhos, pela oportunidade mais uma vez. Só lembrando aí, é uma crise, né? Mas não teve culpado essa crise, nenhum segmento da economia foi culpado, é uma pandemia mundial. E o lado positivo, cara, nós nunca vimos tanto incentivo dos governos, tá? dos bancos federais. São mais de 10 trilhões de dólares injetados na economia. É muita liquidez no sistema financeiro, tanto financeiro nacional, Banco Central, com o Roberto Campos fazendo um grande trabalho. Para sustentar toda essa estrutura, Carlinhos, os bancos também têm que ter uma estrutura por trás, né? Então, o Banco Central está intervindo na economia, o dólar está realmente subindo, porque o real é uma das moedas que mais se desvalorizou em 2020, mais de 25%. Mas essa parte dos bancos centrais emitir papel moeda, e o Brasil vai ter que talvez venha a emitir papel moeda para dar liquidez para a economia, para que a nossa retomada seja uma retomada muito rápida e a gente possa sair dessa muito mais forte do que nós entramos, lembrando, juntos. Muito bem, falou bonito, falou pouco, falou certo. Roberto, sempre é bacana te receber, te fiz o convite. Tenho certeza que por esse ano vai estar junto aqui no estúdio para falar um pouquinho dessa situação. Eu acredito que dia 11 as coisas já começam a acontecer, né? Já está acontecendo. Fluir, né, Alberto? Obrigado, Alberto. Parece realmente, né, até pelas falas do Edinho aí, que a gente viu aí nos últimos dias, que vai acontecer o que eu acho que já deveria ter acontecido, né? Que é realmente que se o governo estadual faça uma análise, né, dos municípios. Nós tivemos o prefeito de Pirajuí que não tem nenhum caso. Tem. Quantos casos tem em São José do Rio Preto? Então, a capital de São Paulo realmente precisa, o problema lá realmente é muito sério, mas isso não acontece em todo o estado de São Paulo. Então, tem que ser analisado município a município, pelo menos por região, né? E a gente espera realmente que a partir agora do dia 11 as coisas voltem a não da forma que vai demorar, né? Falou sobre o Rodrigo. O Rodrigo sobre o em V, ou em U. Hoje eu já li alguma coisa sobre em L. Vamos torcer para que ela não seja em L. Vamos torcer para que ela não seja em L, que seja no máximo aí um U. Vamos ser otimistas, né? Mas assim, lá na empresa, é uma empresa que ela é... O otimismo está no DNA dela, né? Assim, tudo isso que aconteceu, o que vem acontecendo, desde o primeiro dia nós arregaçamos as mangas e ter um time muito unido, né? Um time coeso, um time forte, um time que busca resultado, que veste a camisa. Agora, deixa eu te perguntar, como é que vocês fizeram com o seu Zé Furlan? Porque ele é o primeiro que chega e o último que vai embora. Então, o seu Zé Furlan tem 72 anos e a gente tentou fazer com que ele ficasse em casa. Ele não fica em casa, ele está lá e ele está rodando. E firme, forte, Alberto. E firme, e assim, é o que mais toma cuidado. Aí. É um exemplo. Então, ele está lá dentro, ele é o exemplo, entendeu? Ele entra na nossa sala, é interessante, ele tem o borrifador de álcool, de água sanitária e o álcool gel.
Ele toma um banho. Ele vai, lava as mãos e depois ele toma um banho. Fica então, manchando assim, a roupa. Nós temos uma pessoa do grupo de risco dentro de casa, trabalhando, que vai lá todos os dias, chega de manhã e sai à noite. E nós estamos tomando todos os cuidados. Né? Realmente, a pandemia não é brincadeira, né? Mas eu acredito que ela tem que ser feita da forma que eu comentei aqui. Acho que região por região, cidade por cidade. Tem uma análise, acho que não, né, pode usar o mesmo remédio que está usando lá em São Paulo, se em Pirajuí, por exemplo, que é zero casos, em São José do Rio Preto, que nós temos leite sobrando, né, graças a Deus. Então, acho que tem que ser feita uma análise nesse sentido. Muito bem. Tá, então, vou fechar então aqui para a televisão. Obrigado, Alberto. Rodrigo Mirna, obrigado. Você vai ficar comigo para a rede social já já. Tá bom. Batata vai ficar já já, não vou ter tempo aqui. Eu quero chamar, então, o Vitor Hugo Alexandro. Alô, rapaziada aí do quiosque. Vamos lá, João. As imagens do quiosque para fechar para a televisão. Eu vou ficar para a rede social já, já. Vamos lá, então, para fechar o Arena News dessa terça-feira, 28 de abril, hein? Que ano complicado esse início de ano, hein? Carlinhos, queremos agradecer, viu, o convite. Falar que estamos junto aí. Sou um parceiro aí por muitos e muitos anos aí, tá bom? É isso aí, Carlinhos. Obrigado mesmo pela oportunidade de estar aqui gravando esse programa com você. Ao vivo, moço. Não é gravado, não. Ao vivo, gravando. É ao vivo. Bora de moda. Vamos acertar o modão. Só vai pro nosso companheiro aqui, ó. Aê, Nova York. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento, e pela estrada no seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Valeu então, galera de Rio Preto, obrigado pelo carinho da sua audiência. A gente volta na próxima terça-feira às 16 horas. Valeu! Fazer seu caminhão voar nas nuvens, mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Valeu, Carlinhos. Abraço valeu, a todos Carlinhos. Aí. Junto, valeu. Muito bacana, muito legal. Bom, agora nós estamos só para a rede social, pelo YouTube. Vamos lá, vamos reforçar o YouTube. Você que nos acompanha agora, vamos lá, o canal YouTube para você participar com a gente. Está na sua tela aí, estamos ao vivo pelo YouTube. Você que nos acompanha também pelo Facebook também, está na sua tela o Facebook. Vamos lá, o Facebook para você poder participar com a gente até as 18 horas e 20 minutinhos. Está aí o Facebook. Muito legal. O site para você poder nos acompanhar também. Estamos ao vivo aí pela rede social. Muito bem. Vamos chamar quem? Vamos finalizar o raciocínio com o Leandro Sato, né? O prefeito Edinho entrou. Bora lá, Leandro. Tá na agulha? Oi, Ju. Estamos de volta aqui, Carlinhos. A gente do rodeio não estranha a máscara por conta de que o boiadeiro no estradão, ele leva o lenço. Você tinha que estar com lenço, Leandro. Ontem eu fiquei com lenço o dia todo. Eu coloquei para lavar, mas você tinha que estar com lenço, hein, boiadeiro?
Muito bom. Eu dei lugar para a máscara hoje. Leandro, eu queria que você saudasse aqui o Alberto Salustiano, a Furlan, hoje uma referência na Noroeste Paulista. Você, quantas vezes você passou por a caminhonete lá e trocou o estribo, né? Gastou lá. O Rodrigo dá um A investimento. Está aqui o Batata, representa o Cutiano e a Mirna. Você está certinho na quarentena com a patroa aí? Está tudo certo? Tudo tranquilo. É complicado, viu? É monstruoso. Então, peraí, Leandro, pera um pouquinho. Oi, a Mirna vai falar com você. Diga lá, Mirna. Oi, Leandro. Prazer falar com você. Ô, Leandro, tem que comparecer. Aproveitar a quarentena, tá dormindo mais, tá mais descansado. Então, agora não tem desculpa, não. Tem que marcar território ali, meu filho. Claro, Leandro. Tem que ter um bom RH, né? Tem, como diz o Batata, não tem impeditivo, não, né? Dor nas costas, né? Costela quebrada. Não vai ser um coroninho vírus. Porque, ô, Leandro... A Mirna falou assim que o pessoal do rodeio é um pessoal muito picante, muito caliente, né? Tem aquela pegada. Então, assim, eu falo que a mulherada que é casada com o povo do rodeio tá feliz, né? Tá todo mundo sorrindo, porque os homens estão tudo em casa, não, né? O homem do campo é saudável, porque desde a infância ele consome produtos naturais. Acho que a virilidade é um pouco maior, né? É da mulher do porco, caipira, carne. Ô, Leandro, só dos nossos convidados aqui no estúdio, por favor, vai lá. Claro, eu gostei muito da explanação do amigo de gravata ali, como é que chama ele? Rodrigo. Rodrigo Santos. Rodrigo, parabéns pela sua explanação. Um A investimento. Achei bem plausível, característica e realista da atual situação. Governo sem pilar não se sustenta, infelizmente. É o que eu sempre comento, nós precisamos ter força política de resultado, é o que importa. Porque politicagem faz muito mal a qualquer segmento. O Batata é meu irmão, meu amigo, a família dele, nós convivemos. Caiu a conexão aí do Leandro Sato. Opa! Vamos lá. Pode seguir. Estamos aí, Carlinhos, ao vivo? Sim. O Batata nós convivemos muitos anos e a família Furlan é uma amiga, é uma família de amigos pessoais. Então, eu parabéns pelos convidados aí, Carlinhos. E seu programa, eu tenho certeza que hoje vai bater recorde por essa até pauta que nós estamos sugerindo agora, que é o novo pensamento, o novo rumo do rodeio nacional, né? Por conta da pandemia, eu acredito que, vou repetir de novo, reiterar, que é a primeira classe que parou e a última voltar. E quem vai socorrer os profissionais de rodeio? Aonde eles vão se segurar? A quê? E fica a pergunta no ar, reitero de novo, a gente gostaria de ter o diálogo com o Capitão Augusto, por conta de saber a real função da Senar, a que veio a Senar, que trabalho ela presta. Eu tive vendo um orçamento da Senar, uma proposta para as comissões, de trazer os americanos para o Brasil com a PRCA, mas parece que se cobrar do peão brasileiro e der 2.500 dólares para o peão americano, eu acho muito complicado isso. Ô, Leandro. Isso fere a classe. Fala aí, Batata. Diga aí, Batata. O Batata na tela com o Leandro Sato. Ney, por favor, vamos lá, rapidão, então. Batata está aqui. Batata já ganhou os principais rodeios em cavalo do Brasil. Aqui é a da velha guarda do rodeio brasileiro, Leandro. Na tela, Carlinho. Batata com você. Vai lá, Batata. Ô, meu parceiro, Carlinho, meu irmão. Pode falar, Leandro. Batata. Pode falar. Satisfação, meu irmão, poder estar dialogando com você. Eu mandei agora há pouco no WhatsApp da Ju... A nossa Atos, o Wilson me enviou ela, a nossa ata de Jaci, Batata, de 1999, onde você e toda a classe fomentavam uma segurança jurídica, uma segurança trabalhista. Porque o rodeio nacional, Carlinhos, eu vou falar com prioridade de causa, porque nós acompanhamos isso. A única lei federal que existe no rodeio é a Lei 10.220. A Viviane vai poder falar um pouco mais disso. Graças à Asa Branca, Fernando Henrique Cardoso, graças a Vadão Gomes, a Henrique Prata, José Wilson Freire, Madrugada, Valtinho Pereira. Vamos dar nome aos bois. Então, eu estava sugerindo, Batata, que nós pudéssemos sentar numa grande mesa redonda quando a pandemia passar. Eu vou estar em Rio Preto, se Deus quiser, antes do dia 10. Quero sentar com o Carlinhos e fazer um grande convite para a diretoria da Senar dialogar com a gente. Se não tiver jeito de sentar na mesa, que nós façamos a live. A diretoria, Capitão Augusto, o Flávio Junqueira,
o Jerominho, são companheiros aí que todos juntos nós vamos encontrar um caminho de realmente assegurar a classe. Batata, contigo, meu irmão. Ô, Leandro, que bom falar com você. Eu espero essa reunião, Leandro, há muitos anos. Está sentado. Há muitos anos eu espero essa reunião. Porque esse pessoal faz reunião e junta que faz um cenário, mas não sei o quê. E não reúne os profissionais. Eles decidem por eles mesmos, são regras, são isso, leva as propostas lá para as comissões de festa e leva umas propostas para as comissões de festa. E para mim, não eu só queria fazer uma pergunta para ele. Para que está servindo tal coisa? Por exemplo, Senar. Que benefícios estão trazendo para o rodeio? Que benefícios estão trazendo para os profissionais de rodeio? Nessa hora da pandemia aí, cadê Senar? Cadê esses movimentos que eles fazem por aí com um deputado, com um governo, com isso? Esse dia eu vi um locutor do lado do presidente lá. Mas nessa hora... Fala o nome dele. Cadê o Cuiabá ajuda para um peão que hoje está desempregado? É. Cadê? Tem o auxílio emergencial. Tá. É o que tem. É o que está tendo. Tem. Então, tudo bem. Ainda bem que ainda está pingando ainda, né? Não, mas vem cá. Tem gente, mundo que você conversa está em análise. Está em análise. Não conheço ninguém que recebeu. O meu ficou para quarta-feira, vamos ver. Aí, eu quero saber... Roberto, só Luciano, você... Cadê esse pessoal... Que não foi uma reunião com os peões, ó, vai ser assim. Qual que é a sua necessidade? Poxa vida. Mesmo que sem atleta, não tem. Sim, não tem a festa. O peão, o atleta tem que fazer duas coisas. Na cabeça. Sem o peão, não tem rodeio. Festa. Não tem rodeio. Não tem sem esporte. O cavalo, então o peão anda Batata, com a tropa. O Leandro, uma coisa importante que o Batata está comentando. Como é que vocês vão sobreviver os artistas agora daqui para frente? Porque o mundo vai ser outro. Nenhum artista vive de live mais. Né? O momento está aí, né, Alberto Luciano e Rodrigo, né? que conhecem muito bem o investimento. É uma fase. Como é que faz? Cachê de cantor, 400 mil, 500 mil? Rapaz, não existe. E outra, o cantor que leva o dinheiro do rodeio também, tá, né? Aí vai num rodeio, a comissão fala, tem 5 mil para dividir em prêmios. Ah, cara, isso é um absurdo, isso me dá uma revolta. Eu não tenho medo de falar, não, eu não tenho medo de falar para a comissão disso, a comissão A, a comissão B, eu não tenho medo disso, eles não vão montar cavalo para mim, eles não vão montar. Eu não tenho rabo preso com ninguém, então eu quero saber para que serve Senar, para que serve isso, para que serve aquilo. Frente parlamentar? Rapaz, eu fui lá, fulano está falando com o deputado, fulano está falando com o presidente... E nada se resolve. O Batata. É o prêmio lá embaixo. Eu estou disputando o prêmio de 25 anos atrás. Estou disputando, não. Diminuiu o prêmio do peão. E o cachê do cantor subiu. Batata. O cachê do cantor, ele está lá em cima. Graças ao mérito deles. Bobo é a comissão que paga. E agora vai... Ah, não tem dinheiro para levar o rodeio de cavalo, porque o rodeio ficou caro. Igual um dia eu peguei um presidente de festa aqui no rodeio aqui no seu programa. Ah, não tem dinheiro para levar o rodeio de cavalo, mas tem dinheiro para levar 2, 3 shows na noite. Essa questão rapidinho aqui, nós temos mais poucos minutos aqui na rede social. O presidente de uma cidade esteve aqui e um artista conhecido não quis ficar na cidade, quis ficar numa outra cidade maior, porque lá tinha xaxi-mi, no hotel, e não queria ficar no camarim, porque não tinha comida japonesa. Não, vou ficar na outra cidade lá. Porque lá tem um hotel, entendeu, Rodrigo? Lá tem um hotel lá e lá eu tenho peixe para comer. Pelo amor de Deus. Gente, é uma falta de visão. Por quê? É uma falta de visão. Por quê? Dos organizadores. Vocês pagam horrores de cachê para o ator, para o cantor. O cantor vai fazer um show independente do rodeio ou não. E como que nós vamos ter o rodeio sem um atleta? Aí o atleta tem que fazer duas profissões, certo? Ele tem que ser masoterapeuta e atleta de rodeio. O futuro é o fim do rodeio. É óbvio, até eu que não sou do meio, que estou entrando agora com a Ju e com o Carlinho, enxergo isso. Sem um atleta não tem rodeio, é mais um show. E se não valoriza esse atleta, não teremos rodeio. Vai acabar, porque o atleta vai ter que focar em fazer outras coisas para sobreviver, para sustentar a família. Então, se eu foco em outra profissão, como que eu vou focar realmente em fazer uma apresentação bonita?
né? É muito complicado mesmo. Diga aí, Leandro, eu estou com dois parceiros nossos aqui, Furlanto Peças, que está por aqui, o Rodrigão Santos também, dois parceiros de peso pesado com a gente. Está aqui, um tiroteio, está no meio do tiroteio aqui. Está no meio do tiroteio, mas o Alberto Salustiano conhece muito bem o cavalo, gosta do sertanejo, aliás, é de Prudente. Aliás, a Autopeça Furlan, né, é o patrocinador oficial do Rio Preto Rodeo Country Bulls dos Três Tambores. Então, está aí a importância que a Autopeça Furlan tem aí para as modalidades equestres, em função ao tambor, né, Alberto? É, a gente vem fazendo um trabalho inverso, né, disso que a gente está falando aqui, que a gente tem trazido muita gente de fora para cá, inclusive... Furlan abraçou o rodeio. É, nós patrocinamos... Guapiaçu também, né? É, Guapiaçu, o Rodeio do Amor, que teve agora ano passado lá em Barretos. Hugo Rezende teve... Hugo Rezende, Henrique Prata, né? A gente tem feito um trabalho ao contrário, né? Nós temos trazido pessoas de... CEOs, né? Diretores de empresas, de multinacionais que nunca estiveram em rodeio. A gente tem trazido eles para cá, feito eles participarem. E elas, é assim, participa uma vez, não para mais. No próximo ano, ele quer vir, ele traz a família, traz mais gente. Traz investimento, né? Nós temos várias situações dessas, né? Que inclusive no almoço do sábado... Queima do alho. Na queima do alho. Queima do frango. Eles nunca tinham visto uma queima do alho... E depois isso vira o outro ano. Cada ano a gente traz dois fornecedores diferentes, novos fornecedores, né? A Simone, que veio o ano passado, ficou encantada com o rodeio. Não imaginava que o rodeio fosse... Dimensão, a dimensão, não imaginava que fosse aquilo, que tinha aquela estrutura, aquela beleza, né? E a gente tem feito um trabalho nesse sentido aí. Rodrigo, nesse momento, o pessoal do rodeio que está nos acompanhando aí, o investimento, o melhor momento agora para se investir. Sempre o momento de se investir, né, Carlinho? O que a gente tem que fazer assim, é poupar. Sim, um pouco sempre. Todos os meses, com né? Certeza. É, a poupança, você consegue exponenciar o seu investimento através de uma poupança contínua. Não adianta você fazer um grande investimento num único mês. A poupança tem que ser contínua ao longo dos anos, ao longo das décadas, né? E com certeza, no médio e longo prazo, você vai conseguir fazer com que o recurso... Seria o famoso pé de meia, né, Rodrigo? Pé de meia, é com que o dinheiro trabalhe para você. Isso que é o bom do investidor. Né? Aqui que a gente trabalha pelo dinheiro, mas o interessante é fazer o dinheiro trabalhar para a gente. Né? Como você faz o dinheiro trabalhar para você? É poupando todos os meses. Né? E os juros compostos trabalhar a teu favor, Carlinhos. Né? O que os juros compostos fazem? Né? É o teu dinheiro sendo exponenciado todos os meses. Rentabilidade. Porque a rentabilidade, para que você consiga ali, ao longo dos anos ou ao longo das décadas, fazer esse volume financeiro te pagar, por exemplo, os teus custos fixos. Né, seria a tua aposentadoria. A gente trabalha aí a vida inteira para ter uma aposentadoria que o teto hoje é R$5.500. Né? Mas se você conseguir poupar todos os meses 10% ou 20% da sua remuneração mensal, você consegue se aposentar em 30 anos com um valor muito, muito maior do que os R$5.000, que é o teto do funcionário público. E é indicado também para o pequeno. Para todos, tá? Claro, porque eu sou pequena, eu tenho todos. Uma loja, a gente tem loja. Independente do tanto que você consegue poupar, né, ou do tanto que você ganha, poupar tem que ser um hábito da população brasileira. O brasileiro poupa muito pouco, né? A gente vive num mundo capitalista que força muito o consumo, né? Mas a poupança, não digo a poupança de investimento em banco, tá? Eu digo a poupança de poupar dinheiro. A poupança ela tem que existir na educação financeira de todos os brasileiros ou de todas as pessoas que consigam fazer com que esse dinheiro se exponencialize ao longo dos anos. Bom, o Leandro que tem gado lá no Mato Grosso, no Goiás, tá aí dada a dica para você, viu, Leandro? Sabe, você está conosco ao vivo aí. Você vai chamar quem, Ju? Você vai chamar... O Batata falou, né? Vamos ver a fala do Leandro, né? Porque, assim, foi um desabafo que o Batata fez. E depois, daqui a pouquinho, a Viviane, que é o jurídico da CR, que é um campeonato fantástico, que eu admiro muito ela, o Edevaldo, toda a família CR, né, o Leandro? Mas vamos dar a palavra para você agora. Obrigado, Ju. Eu estou ouvindo assuntos de investimentos, enfim. O grande empresário, a grande rede midiática, ela sempre esteve a par de estar apoiada no rodeio, mas ela não tem segurança jurídica. O rodeio, vamos dizer assim, seguiu um caminho meio que folclórico. Nós precisamos pensar, precisamos nos unir, nesse diálogo de um novo pensamento para os novos rumos do rodeio a seguir. Onde se existe um esporte de quatro patas, o hipismo, por exemplo, ele é olímpico, o polo é olímpico, vamos supor que seja o primo rico,
Mas o rodeio, ele agrega um público muito maior que o hipismo, eu tenho certeza disso. E essa conversa é de 30 anos e não se resolve nada. Então é hora de pensar, é hora de fomentar valores com uma força, creio eu, da bancada ruralista de Brasília. Nós temos falado com o Nelson Barbudo, nós temos conversado com o Zé Mário Schneider, aqui do estado de Goiás, que é o presidente da CNA, e eles estão solidários à causa. Nós precisamos convidar até, penso eu, Ricardo Izar, que era um grande defensor da sanidade animal. Quero mandar um grande abraço ao Fábio Leal, que tem um grande projeto de sanidade animal, e um discípulo da Temple Gente, que foi a quem startou esse Bons Tratos Animais nos Estados Unidos. Ela é uma autista, e ela se pôs de quatro pés para tentar sentir o que o animal sentia. Esses detalhes são importantes. Eu volto muito a falar do staff, do fundo do brete. Se um peão contratado para embretar o boi quebrar o braço, quem vai pagar a conta dele é o tropeiro, ou quem levou ele para o rodeio. Aonde tem a segurança jurídica? Aonde que podemos agregar no SUS, que o SUS é muito bom brasileiro? Aonde que nós podemos dar segurança a ele para se aposentar? Nós temos lendas que foram embora e outras aposentadas que não tiveram segurança nenhuma e se doaram a vida pelo rodeio. É o caso do Djangão, que foi para os Estados Unidos, foi o primeiro competidor que representou lá, abriu as portas dos Estados Unidos para o Brasil e defendeu a causa a vida inteira, foi tropeiro, montou em 6 modalidades, hoje nem aposentado é. E quantos Djangos não tem por aí? E muitas pessoas correm esse risco de balela e propaganda. O rodeio não aguenta mais, a classe precisa se organizar. O Brasil está passando a limpo, tudo está passando a limpo, tudo está linkado, nós temos a tecnologia de falar, se não dá mais. Está todo mundo nos comunicando que o Brasil inteiro está linkado. Quero mandar um abraço ao GPB, ao produtor Valer, ao Etivaldo Gomes do Vadão, que está na camisa do Batata aí. Nós temos grandes empresários, ao Jean, da Código Líder Fiscal, ao Léo Cantor, que fez uma live sensacional, ao Emerson Jean, André Caturto, enfim, o Sindicato Rural de Tarumã, que está linkado aqui com a gente, ao Cinho, ao Genilto, da Little Forte. Quantos empresários do Brasil não queriam estar no rodeio o ano inteiro? Décadas e décadas. Os grandes patrocínios vão embora, porque não tem segurança jurídica. Nós tivemos o Zé pode falar mais isso depois, Zé Wilson, um grande campeonato do Brasil, foi o Top Team Cristal. Sem segurança jurídica, o empresário se afasta. Não está difícil, é só a classe sentar para conversar. Volto a pedir de novo um diálogo com a diretoria da Senar, para que a gente, unidos, através do diálogo, possamos achar um denominador comum e lutar pela classe. Tá certo, ô, Leandro. Você falou aí, né? Hoje o capitão Augusto, ele teve em Barretos, ele teve uma reunião, acredito aí, com a Senar, com todos os dirigentes aí. Só que semana passada a gente conversou, a gente fez o convite para o capitão para estar participando ao vivo, né? Da mesma forma que você e outros convidados. E, de repente, eu vejo um post dele, né? Lá no Parque do Peão, nós tentamos contatos, não tivemos resultado. Aí, logo antes de a gente entrar ao vivo, ele mandou um retorno para a gente, que ele ia fazer um bate-volta, que não daria para participar. Então, assim, isso a gente fica muito triste, porque durante os 10 dias em Barretos, a gente esteve lá, presente no camarote, gravando, jogando informação, falando da frente parlamentar. E a hora que a gente mais precisa para dar informação para os nossos telespectadores e amparar os competidores, que são vocês. Então, assim, eu fiquei um pouco frustrada, porque a gente teve várias participações de deputados federais, estaduais. Infelizmente, o capitão Augusto, que representa aí o rodeio, né, que é o garjão dele, ele não pôde nos atender. Mas quem sabe, semana que vem, a gente entra de novo em contato com a assessoria de imprensa dele, que a gente possa estar falando. E eu quero estar chamando agora, ô Leandro, a Viviane, ela que é o Olá, jurídico da Senar. A gente vai estar podendo falar um pouquinho, abordar um pouco mais essa pauta a respeito do jurídico que ampara aí os competidores. A gente está com o nosso tempo no gargalo e a gente não pode finalizar esse programa sem estar falando com a Vivi, que é a representante jurídica da ACR. E a gente, com certeza, terça-feira que vem, a gente está com você aqui. Você está conosco aqui, né, Leandro? Aí fica melhor, né, Leandro? Você com a gente aqui, eu não vou ter tempo aqui. Leandrão, eu te aguardo na próxima terça-feira, você no estúdio aqui, para a gente poder conversar mais um pouquinho. Sempre um prazer falar com você. Vamos chamar, então, a Viviane. Um grande abraço, Leandro. Obrigado, Leandro. Bom, vamos lá, então, para a gente poder finalizar aqui pela rede social, mais 5 minutinhos para a gente poder liberar os nossos convidados. Você daí de casa que nos acompanha pela rede social, obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Vamos lá, Ju. Fala, Vivi, boa tarde. Oi, Ju, boa tarde a todos que estão aí presentes,
a todos que estão acompanhando a gente aí. Você conseguiu pegar um pouquinho aí do nosso debate, da nossa polêmica, né, Vivi? Ai, eu estou acompanhando aqui desde o começo. Mas vamos falar um pouquinho da CR, da parte jurídica, né? Porque, assim, a CR é um campeonato que vem se destacando sério, bastante, né? Sério. Muito sério. Seu esposo, Adevaldo, que é um exemplo de competidor, como a gente tem o Batata aqui também, representando o Cutiano. Então, assim, o Adevaldo, na modalidade de touro, a gente não tem o que falar dele. E é um campeonato impecável, né? Eu já tive várias vezes no fundo dos bretes, acompanhando o trabalho deles, a parte de fisioterapeuta, e acredito que você vai poder expressar um pouquinho melhor a parte jurídica, né? Porque eu acho que isso que é importante, que respalda o competidor e as comissões de festa e os patrocinadores que possam vir a poder dar contribuição aí. Ô, Ju, então, a CR, ela já foi formada só para buscar mesmo a valorização do peão de rodeio como um artista do rodeio. Porque, como já foi falado aí para os meninos, que o peão e o boi que fazem uma festa de peão, né? E a gente foi acompanhando desde o começo da carreira do Edevaldo, que foi assim, desvalorizando o cuidado com eles e aumentando o cuidado com outros setores. Então, a gente resolveu colocar em prática a Lei 10.220, que é uma lei que dá um respaldo para o competidor de montarias, não só de touro, mas qualquer montaria. E a gente foi de trabalho formiguinha ali, levando para uma festa, chamando um competidor, conversando, para a gente buscar essa valorização dele. Porque ele precisa ter o recebimento para ir, não pagar para ir, entendeu? E uma coisa que a gente lutou muito foi esse contrato de trabalho sem vínculo empregatício, que é o que paga lá os 4,30 avos para cada competidor dentro do evento. O seguro de vida dele sendo o seguro ideal, porque a gente vê, né, que tem lugares que pagam o seguro de vida de 50 mil, outro de 100, outro de 30, tem outros que já pagam de 200. Não tem uma regra. Então, não tem, mas a lei mostra que você tem um mínimo a seguir, porque ela só coloca o mínimo. Então, ela colocou lá, você tem que pagar o 4,30 avos para esse peão, você tem que fazer o recolhimento do INSS proporcional a esse competidor. Então, é uma coisa muito legal e é um respaldo que a festa tem também. Por quê? Se um peão se lesiona, a gente dá a ACR, a gente acompanha ele até ele ser afastado, receber todo o seu auxílio governamental ali, bonitinho, para ele não ficar, porque tem muitos peões que não trabalham fora, né? Então, tá certo. Fica difícil, né? Ô, Vivi, ó, também já está online, já está na agulha aí, como diz o cowboy, o Washington, que é o presidente do Sindicato dos Peões de Goiás, que ele também vai poder falar um pouco aí dessa parte, ele sendo presidente do sindicato, né? Porque eu acho que fica muito mais fácil e assegurado para um presidente de uma comissão contratar uma equipe, né, que é formatada, que tem todo esse respaldo, né? Como o Batata está aqui representando a seleção brasileira de Cutiano. O que acontece? Nós estamos com dois investidores aqui do rodeio brasileiro. Um, Alberto Salustiano, da Furlan. O outro é o Rodrigo. O rodeio cresceu demais. É multidões. O ano passado fizemos 104 festas. A gente não parou. Mas o que falta é essa questão de organização, né, Batata? A parte legal. A parte legal. É a mídia forte do rodeio brasileiro. Eu posso falar porque eu estou no mercado há quase 28 anos. Então, o rodeio hoje me deu tudo. Cresceu demais. Mas o que está faltando é isso, né? É o que está faltando, essa organização, né? Não tem, o peão não tem, às vezes, um registro na carteira, né? Então, é festa, todo mundo quer entrar, todo patrocinador quer patrocinar, bacana, legal, legal. Mas e o artista que... Claras, né? E o artista que monta lá, né, Alberto? Ô Viviane, todos os competidores da CR, eles têm a carteira registrada? Como que funciona isso? Rapidinho para a gente encerrar. Não é a questão de carteira assinada. O pessoal confunde com a CLT, não é CLT. Ele é uma lei que tem, que você tem esse contrato para cada evento que esse peão vai. Entendi. Então, você faz o contrato, paga o proporcional a um salário mínimo, que são os 4,30 avos do salário mínimo para ele naquele evento, faz o recolhimento proporcional e esse competidor tem que pagar o restante que vai faltar para um salário, dois, conforme ele quer contribuir. Entendi. E ele paga isso mensalmente.
e ele fica com respaldo, entendeu? Como se fosse um trabalhador, entre aspas, da CLT. Bacana. Mas a gente faz um trabalho bem, assim, bem legal, e as festas da ACR, se não pagar isso, não leva a CR. Bacana, Viviane. Com certeza, obrigado, Vivi, pela sua participação, tá bom? Grande beijo, obrigado pela participação. Um abraço para todos aí. Com Valeu. Certeza a gente vai bater mais papo aí. Vamos fechar a última participação com o Washington. É isso mesmo, o Washington, ele que é presidente do Sindicato dos Peões de Rodeio lá de Goiás. Está no Goiás, ao vivo agora, então. Vamos lá, Arena News, ao vivo, batendo a sua audiência, não só pela televisão, pela rede social também. Fala, Washington! Cadê você, é o culpado, meu Washington? Filho? Você está no Goiás, Washington? Boa tarde, meu irmão. Boa noite já, né? Está nos ouvindo, Washington? Não tem áudio aí do Washington. Alô, Washington? Está conectando aí. Vamos lá, então, para a gente poder finalizar, então. Quero agradecer mais uma vez o Alberto, o Rodrigo, Batata, Mirna, que estão com a gente no estúdio aqui para a gente poder finalizar, então, para a rede social. Está me ouvindo, Washington? Oi, Washington? Não, está sem áudio. Está sem áudio aí, eu vou pedir para que o Washington, a gente possa falar com ele na próxima semana, porque o meu tempo aqui já se esgotou, já extrapolou. Ô, galera, a gente fecha a Arena News para a rede social. Obrigado pelo seu carinho, avisa o Washington aí, por favor. E a gente volta na próxima terça-feira com a Arena News, a partir das 16 para a TV até as 18. Depois das 18 aí, a gente fecha aí até as 18h30 para a rede social. Obrigado, né, Gil, pela sua audiência. A gente volta na próxima terça-feira. É isso aí, Carlinhos. Se Deus quiser, eu espero você. E, ó, manda sugestão de pauta pra gente, manda mensagem lá no Instagram da revista Country Fever, então do Instagram do Arena News, Juju Cisotto, Carlinhos Pinheiro. Vamos debater junto com vocês aí. Roberto, obrigado pelas suas palavras aí, e pode ter certeza que as coisas, tudo tem um começo, tem um fim, né? Eu acredito que as coisas vão começar a melhorar. Com certeza, eu agradeço o convite. A gente espera realmente que as coisas... A tendência é melhorar agora, né? Acho que nós já passamos o pior, eu espero que esse Covid, essa pandemia aqui no país, no nosso país, parece que está sendo um pouco diferente. Falamos de Nova York aí, que é um absurdo, né, o que aconteceu lá. Eu acredito que no Brasil vai ser diferente. Bacana, Rodrigo. Está sendo, né? Sim, com certeza, Alberto. Obrigado, Rodrigo. Eu que agradeço, Carlinhos, a oportunidade. É sempre um prazer estar aqui. Bacana. Mirna! Ô, querido, obrigada, Carlinhos. Obrigada a todos, eu agradeço. Eu vou levar a Mirna no rodeio. Eu vou levar toda ela linda, lá no descarbrete. Não, você vai de bota, não vai de bota. Então pronto, vou comprar uma bota para o rodeio. E, gente, permitam-se ao novo, aproveita essa quarentena, namore, beije muito, vai passar, e Deus é brasileiro e ele está aí com a gente. Gente, obrigada, ó, põe pessoal. Na tela o Instagram da Mirna, porque lá tem muita novidade. Meninas, vamos lá. Tem live todo dia. Tem live todos os dias, tem bastante GTV. Então, assim, é como ela disse, permita-se. Bota na tela, então, a possibilidade. Tá aí, é isso, Mirna? Olha aí, ó. Mirna Instagram Zelioris. Da Mirna, só você entrar lá e conferir. Muito bacana. Batata, eu sei que você está um pouco aí ansioso, nervoso, Vixe eufórico, Maria. Tá bravo. Mas dar tudo certo, Batata. Não, obrigado, Carlinhos, por ter me convidado mais uma vez aqui. E agradeço. Não pode montar, não pode fazer massagem. O pessoal aí que segue a gente aí pelas redes sociais. E um abraço aí a todos os competidores aí da seleção brasileira e do Cutian do Brasil em geral, né? Estamos aí. Ó, firme, seleção brasileira. Você comentou que você não pode multar, não pode trabalhar como massoterapeuta. Namorar, rapaz, é direto, filho, não para. Mas você tá na costela quebrada, que você chegou a patroa pra você. Se eu te contar uma história, o que aconteceu, vocês vão rir. Não, pode falar aqui agora, o que aconteceu. Um dia eu tava fazendo... Tava com amor, né? Com amor, em casa, domingo, sossegado, de dia, matinê. Matinêzinho lá de dia. E esse ombro me sai do lugar. Nossa. Eu falei, mulher, para. Ela falou, o que aconteceu? para com esse braço fora do lugar. Você imagina que cena, né? Imagina ele, ai, ai. Você tem? Vamos pro hospital. Essa aí você não esquece, né? Que batata. Põe o braço no lugar, mulher, voltamos ao serviço. Eu queria relembrando o primeiro rodeio que nós tivemos, Carlinhos, foi no distrito de Itajobi. A seleção brasileira de Cutiano esteve lá presente.
Lagoa Santa, Lagoa Limpa, Seca. Lagoa Seca, Lagoa Limpa, Lagoa, Lagoa Limpa. Limpa, né? É. Nós estivemos lá, você não estava, você tinha ido no outro dia, uma coisa assim. Então, assim, a Seleção Brasileira do Cutiano sempre nos recebe, sempre que eu vou lá, fazemos fotos, entrevistas. Então, assim, é um pessoal que a gente tem um carinho, um respeito enorme. Então, foi um rodeio fantástico, um rodeio rural, 100% beneficente, para o Ricardo Barbizan. Ricardo Barbizan, que é o presidente. Então, assim, gente, o trabalho que esse cara faz... Lá você chegou lá e já paga em dinheiro, conta aí. É o seguinte, é um evento 100% beneficente e eles construíram uma casa de apoio para as pessoas que são portadoras de câncer em Barretos, que fazem tratamento no Hospital do Câncer de Barretos. Fizeram uma casa em Catanduva também, que tem um hospital de apoio, que tem o tratamento em câncer. Então, assim, o rodeio tem muita coisa bonita, né? Tem muitas comissões de festa que valoriza os competidores e também valoriza a saúde e pensa no próximo. Então, eu queria fechar o Arena Vivo com essa lembrança aí de fevereiro. Verdade, Ju. Um beijo para todos, a família do rodeio brasileiro e do sertanejo. Eu falo que está segurando esse país é o agronegócio, não resta dúvida, o rodeio, o sertanejo. E bacana. Valeu, galera da internet aí, ligadinho com a gente. Na próxima terça-feira tem encontro marcado às 16 horas. Até lá. Valeu.